Salve, salve, rapaziada. Estamos ao vivo começando mais uma semana. Mítico Jovem, o Pode de Pai está no ar. Nossa. Que isso? <laughs> é que eu tirei um descanso legal esse final de semana e eu voltei. Nossos finais de semana, semana não toda. são os mesmos. mas Não querendo dizer que isso seja ruim, mas estamos dormindo nos finais de semana, né? O que irmão? você fez seu sábado inteiro? Dormi. Com quem? <laughs> com você exatamente <laughs> isso que é o legal é isso que é o legal Juro, a gente passa o dia inteiro trabalhando junto e aí na sexta-feira a gente teve um dia espetacular. espetacular é verdade Falando do corinthians você jogou pelo corinthians maravilhoso cara foi três minutos mais os três minutos mais mais de três minutos é podcast e podcast é aqui é agora verdade. então no campo é três minutinhos que dá então é isso Eu queria agradecer já deixar tudo certo Mítico jovem nossa convidada foda. Que isso? Estou ansioso. Eu... Sabe aquele convidado que fica ansioso para conversar? É que leva tipo... o nível da conversa. É, né? Eu tô meio ansioso. Mas ansioso bom. Exatamente. Hoje Querendo a gente vai ter ó, um papo muito necessário aqui. Então eu já quero apresentar e eu quero pedir palmas para nossa convidada Jamila Ribeiro. Aê. Bate palma aí. <laughs> Como é que você tá? Eu tô bem. Você jura? Muito bem, tô muito Suquinho feliz. Suquinho de tá laranja. Suquinho de laranja, maravilhoso, gente. Combinar com o seu vestido. É vestido? É vestido. Tá bonita com esse com essa cor de roupa. Obrigada. <laughs> prazer ter você aqui, viu? Nossa, prazer todo meu. Vocês não têm noção do quanto que eu recebi mensagem. Sério. Você vai estar tá no pote pai, meu Deus, ai meu Deus, meus sobrinhos, família, sério. Sou da hum. Baixada Santista, a galera lá é muito fã de vocês. Real. Um beijo pra toda a família. A gente tá pensando em ir pra Baixada Santista esse fim de semana, né, Mitch? Não fala isso, rapaz. Ah, a Baixada isso. Santista é grande. É, grande, é. é eu sou de Santos. Porém, corintiana. E aí? Você é, não deu briga claro. em casa, não? Meu pai era muito corintiano. Ah, então ele e aí? Filha caçula. Filha caçula, de dois irmãos e uma irmã, mas todo mundo corintiano. Naquela época que os pais não davam opção, né? Eu acho que até. Eu também não tive direito, não opção. opção. Mas eu também não queria ter, não. Eu também não. Outra. Tá tudo certo. Ó, o papo é o seguinte, patrocinador maravilhoso, mas antes falar da nossa festa, que vai rolar. Oh. Dia 13 de ag... Toda vez eu falo agosto, mas é outubro. Que agosto já foi. 13 de outubro agora. Um dia depois do Dia das Crianças. Pra você que é religioso, um dia depois do feriado da Nossa Senhora Aparecida. Um dia depois do dia 12 de outubro, dia 13, pode pare com DJ Thaís, amassando tudo. Credo. DJ Muzão. Meu Deus. O melhor. MC Don Juan, Kai Black e Veig. Você vai perder? Hum, Mítico vai estar tá lá também. Isso. Eu vou estar tá lá também. Vai estar tá os nossos convidados, amigos, curtindo. Tava fazendo a lista hoje, hein? Tava. Vai a galera boa, hein? Vai. Vai. Então, mano, já tá acabando os ingressos. Compra, vai curtir com nós. É uma festa, galera. Não é, não é maior de idade. Exatamente. É uma festa, tá. Nada de menores de idade, porque lá vai ser liberado a o sacanagem. consumo e sacanagem também. Pode ser. <laughs> o consumo de álcool vai estar tá liberado. Então, não é, não é permitida é a entrada é festa, de menores não é de 18 anos. Eu ah. vi. Tem, muito, tem muita gente que acompanha a gente e ainda não tem 18 anos. Uma pena. Não vai para essas festas, vai pra Martinê, né? Exato. Vai pra Martiner. Então é isso, compre, vai estar tá um banner bonitão aí, é só você escanear o QR Code, tá na tela aí, compra, já tá no quarto quinto lote, já tá do meio para frente aí, vocês, ó. Depois não vai ter outra, tá bom? Só ano que vem, né, Mítico? Se pá. <laughs> ó, tem o papel que, é o seguinte: tem que induzir, né? o nosso patrocinador, hum. que está com a gente há muito tempo, a gente tava falando de festival, inclusive levou a gente pro Lola Palusa Que foi maravilhoso esse Deus Deus passagem. Que tá com nós no nosso programa lá no Spotify, o Carona. Exatamente. Que fez a gente aparecer no comercial do BBB na TV, na, na telinha da Globo. Verdade. A Chevrolet tá com a gente há muito tempo. Então, nossa. rapaziada, vai ter é um QR Code maravilhoso aí na tela. Mas tem tudo a ver com a nossa convidada, porque eles estão te ajudando a tirar a carta de motorista? É isso. Eu não dirijo, né? Eu tenho 43 anos, não dirijo. E por muitas questões, né? Eu vim de uma família que... Quando eu fiz 18 anos, a gente não tinha esse sonho, até porque era muito distante, vindo de uma família da classe trabalhadora, meu pai estivador no Porto de Santos. E depois com o tempo eu fui adiando, adiando, adiando. Só que, enfim, um dia me deu esse insight conversando com uma amiga minha que eu já dirigia a minha vida. A gente às vezes não para para pensar nisso que a gente já dirige, que várias mulheres já dirigem suas muito casas, cedo, suas famílias né? muito cedo. E que mais que faltava esse dirigir de assumir a direção. E aí, conversando na Chevrolet, eles gostaram, a gente co-criou essa campanha, mas também para incentivar mais mulheres também a assumir essa direção, perder o medo do volante. Era isso, eu tava debatendo com o mito que a gente tava num, num papo, né? Porque a gente, dois homens, eu lembro que o dia. Eu, eu tava tão ansioso para fazer 18 anos. Que acho que no dia seguinte eu já tava na porta do CFC. E não tem o mesmo incentivo com não as meninas, tenho. né? E a gente começando, eu também lembrei dos meus 18 anos. Era uma fase que eu tava. Tava meio. Tava Re Rebelde. Meio, É, não tava, não tava <laughs> da hora nos estudos, assim, pro meu pai. E só que. Como chegou nos 18 anos, ele meio que abriu o quarto e jogou: Ó, tá aí a sua carteira. Cumpri minha obrigação É, com tipo você. assim, eu me senti muito mal. Falei: Nossa, mano, ele tá, não tá fazendo o que ele <laughs> quer. Ele tá fazendo porque meio que é o correto ali. Tipo, ah, fez 18 anos, estão na sua carta. Isso marcou para mim também. Tipo, aí a gente debatendo isso antes do programa é, começar porque eu, eu, falei, eu tenho mano, duas irmãs. A Isa veio tirar a carta agora. Tá, ela é nova também, a Isa tem 25. Mas ela tá tirando agora. A Manu ainda tá, tá com 15. Mas eu lembro que não teve o mesmo lance de, de, comigo. Porque comigo era. Vai fazer 18 anos. Já vai tirar a carta de motorista. Porque aí você já tem uma independência. Se caso. E já tira a carta de carro e moto. Porque se precisar trabalhar, já já sabe dirigir moto. É e já, foi, já foi esse o lance. Uhum. E com minhas irmãs não foram assim. Como você também não foi assim. Tipo, não. vamos tirar carta, não sei o que. Não, então... pra gente não era nenhuma conversa, assim. Tanto que meus irmãos têm carta, os meus irmãos, homens. E eu e minha irmã, nós não temos. E quando a gente começou a campanha, e aí eu gravei um vídeo no Instagram e várias mulheres compartilharam as suas histórias, né? Muitas também, porque não foram incentivadas. Outras, porque também tem essa coisa do estereótipo, né? Que este mulher não dirige bem as piadas que fazem, sim, vai pilotar sim. fogão, aquelas coisas todas. Tem a frase lá, mulher no volante perigo constante. Exatamente. Tem aquela frase mais ouvida de todas. E como que isso entra na nossa cabeça, né? E tinha mulheres que escreveram para mim que já tinham até tirado a CNH, mas tinham medo de dirigir. Então acho que a gente passa por várias questões. Tem a condição econômica mas também tem todas essas coisas que enfim, às vezes colocam na nossa cabeça ou que a sociedade cria, que faz com que as mulheres tenham medo, né, de dirigir. E ó, queria tirar chapéu porque a Chevrolet está incentivando um um projeto tá rolando que é o plano de menina. Ela amadrinhou com um milhão de reais esse incentivaço aí. Para quê? Para que centenas de mulheres também se incentivem e veja que é possível também tirar a carta de motorista, então, através da Chevrolet, através do plano de menina. E também tem o um QR Code bonitão aí na tela para você ficar mais sabendo da. Hashtag Elas na Direção. Exatamente, dessa campanha maravilhosa que a Chevrolet tá, tá por trás. É, a Diamila também tá. É Diamila, né? Isso. Eu fico toda hora. É. Djamila! <laughs> Fazendo também, então isso é ótimo, mas eu queria já entrar nesse assunto, porque muitas coisas que a gente, a gente tava conversando antes, né, que a gente tava tipo, pô, Jamila vai vir aí, vai ser um papo mó legal, mas é um papo muito necessário também, principalmente para nossa audiência, para mim também, pro Mítico também, porque a gente às vezes se encontra em várias posições, ou várias nuances da nossa vida vai acontecendo, que a gente ouve muito, vai, racismo, lugar de fala... É, antirracista, várias várias coisas que a gente ouve, sabe o que acontece, mas a gente, quando se depara com as coisas acontecendo, não sabe o que fazer. Uhum. Por quê? Por que a gente se vê travado com isso? Por que a gente vê as coisas acontecendo e fala assim: Nossa, isso é tão errado, mas por que eu não consigo ir lá às vezes, sabe? Uhum. É uma boa pergunta, igual porque a gente foi criado num país em que esses temas não foram ensinados na escola. Muitas vezes a gente sabe que é errado, mas a gente às vezes não tem. Repertório, às vezes, para falar aquilo. Muitas vezes a gente até percebe ou a gente reproduz porque a gente não sabe. Então, eu costumo dizer que o primeiro passo é a gente olhar para esse lugar de que todo mundo precisa aprender. É, não pode também ser um lugar de só apontar dedos ou a gente só ficar brigando. Porque na minha família até hoje tem pessoas, eu vejo uma família simples, que não sabem, que reproduzem uma série de questões. Então, o Brasil, nas escolas, o que a gente aprendeu sobre essa questão? A gente aprendeu Nada. que a princesa Isabel era grande redentora, não ensinaram pra gente é, como que era a África antes da escravidão, não explicaram pra gente. Então, a gente acaba não aprendendo. E é por isso que eu. Eu venho de uma geração, claro, muitos que me antecederam também de trabalhar o letramento racial, assim como o letramento de gênero, para a gente aprender, para a gente desconstruir, porque muitas vezes a gente é a pessoa que produz aquilo, para a gente saber como a gente vai se posicionar quando a gente quando a gente é, vê alguma situação desse tipo. Então, acho que é muito esse lugar de aprender a escutar, às vezes quem vive. Se letrar, ler, aprender, ouvir um podcast, assistir uma entrevista. E esse movimento é um processo de aprendizado que todos nós vamos levar a vida. Eu vou, sim, a gente vai aprender até sim. o fim. Eu acho que a gente tá na, no momento também já de não só esperar que isso caia no nosso colo, mas já de ir atrás. Sim. Mas o que você disse é que é uma parada que acontecia muito, porque eu vou explicar o que aconteceu comigo, pelo menos nas aulas de história. Eu não tô nem criticando os meus professores, não é isso. É só o sistema e do jeito uhum. que chegou a gente mesmo. Era tipo assim, a gente sabe. Tem a escravidão, tem essa parada, aí tem isso, tem aquilo, mas meio que a gente não... não entrou. E eu acho que o papo de escravidão, ainda mais por estar no Brasil, tinha que ser mais profundo ainda. Isso eu vim saber agora, né? Mas eu, eu, era um lance tipo assim, ah, rolou a escravidão. Aí apareceu uma imagem e aí o que... Juro, eu vou ser muito sincero do que rolava tá? dentro da sala de aula. Apareceu a imagem, piadas, aí acaba a piada, ri, todo mundo ri... Aí não, não se disserta sobre isso, se aquilo foi errado ou não foi, rolou a piada, a que acabou, beleza. O professor se cansou, passou ali, você fez a prova, só decorou, ou decorou só pra responder, ou colou, e não se aprendeu nada. Uhum. e aí Nossa, essa foi a minha escola também. Exato. E, e, e o lance foi exatamente assim. eu é eu falo, tipo, e às vezes a gente, você falou assim, muitas vezes é nós mesmos que reproduzimos isso, mas a gente cai tanto nessa armadilha de estar tá reproduzindo essas paradas, porque não é dito pra gente? Porque não é dito? Uhum. É, foi intencional, né? Porque o Brasil foi o último país das Américas a abolir a escravidão E quando a gente fala de escravidão, você falou muito bem Fala, ah, a escravidão aconteceu Aí Eles agem como se fosse uma coisa lá do passado E não falam que a escravidão foi a base da economia no Brasil Durante quase quatro séculos Então eram as pessoas negras trabalhando forçadamente Sem ter acesso a, a nenhum tipo de remuneração E depois, quando acaba a escravidão, no pós-abolição Não há nenhum tipo de política de reparação Então essas pessoas, elas saem de uma condição... Né, de, em que elas eram objetos que só servia de mão de obra explorada. E moeda de troca também. Moeda né? de troca, porque vendiam, eram mercadorias, as pessoas Nossa. negras eram mercadorias. Né, você tem anúncios daquela época, vende-se negra, com dentes e tal, você tem anúncios dessa época. E que essas pessoas ganharam dinheiro, as pessoas brancas, senhoras de engenho. E depois, pós-abolição, ah, tá bom, acabou a escravidão, ponto. Não veio acompanhada nem nenhum tipo de política de reparação durante quase quatro séculos. E aí, as pessoas não entendem que a escravidão estrutura o racismo, faz com que as pessoas negras, até hoje, a grande maioria, viva na periferia, não tenha condições econômicas, e que isso está ligado com o processo de escravidão e depois com o processo de pós-escravidão, em que não houve nenhum tipo de reparação ao tempo que é o um incentivo da vinda dos imigrantes europeus para o Brasil, para cumprir, que eles queriam branquear a população, vieram, receberam terras do Estado brasileiro, a população negra ficou ali, tendo que ir para as favelas, tendo que as mulheres negras saindo do lugar de escravizadas por trabalhadoras domésticas, e esse é o ciclo. Eu só mudou o um nome. Sim, se eu olho para minha família, a minha mãe foi trabalhadora doméstica, a de casar também. com meu pai. A minha avó foi, a minha bisavó, e anterior a elas foram escravizadas. Esse é o ciclo que se não há políticas do Estado né, para reparar, para criar oportunidades, eles vão se perpetuando. A primeira pessoa da minha família é para a universidade. E esse ciclo só foi quebrado do trabalho doméstico na minha geração porque eu tive acesso a políticas públicas na área da educação, oportunidade tipo, de estudar. Porque aí se o Estado não intervém, o que, que acontece? As coisas vão se perpetuando, né? É muito louco, porque realmente é uma estrutura que vai se formando na sociedade, a gente não percebe, é, é bizarro para mim você falar que, tipo, 400 anos isso... Não rolava esse papo, por exemplo, que a gente tá tendo aqui agora. Durante 400 anos! Nossa, que maluquice! E, por exemplo, em casa, como é que foi? É, minha mãe, ela teve que cuidar dos irmãos muito nova. Ela me conta, assim, tipo, que minha avó saía para trabalhar, meu avô também. E, em e na casa dela, quatro irmãos com ela. Duas meninas e dois meninos. A minha tia era mais nova e ela era a irmã mais velha. E os dois saíam para trabalhar. Então, ela meio que cuidava da casa e cozinhava para eles, os meninos, quando eles voltavam, com 11 anos. Tipo, Nossa. ela falou, ó, oh, eu limpava toda a casa. Eu cozinhava pros seus irmãos. Era a minha responsabilidade de chegar e ter comida para eles, que eles estavam trabalhando e tal. E eu vejo que isso, meio que na, na vida da minha mãe, foi o que, entre aspas, a cruz dela. Porque com ela não estudou direito, conforme poderia ter estudado. Ela foi é, é, empregada doméstica a vida inteira. E só agora que não é mais, porque eu consegui me, melhorar de vida e tal. E meu pai feirante, então, tipo, o mesmo lance. Meu pai é, é, é negro, adotado, da tá Paraíba. Então, esse foi o lance. Tipo, não, não se aprende uma é uma profissão, mas é, é só isso que vai ficando. Eu vou conversando com meus amigos da periferia tal. É sempre uma vida anterior que é ou doméstico, ou infelizmente a prostituição, ou uma mão de obra muito pesada, seja pedreiro, seja coisa braçal. E a gente não vai dando valor a isso, né? Tipo A gente uhum. vê que a nossa sociedade, o Brasil, foi moldado em cima disso. Exatamente. E tem gente que caga e anda. Exatamente. E não percebe que, e às vezes as pessoas que são privilegiadas, por isso que eu acho que é importante que as pessoas privilegiadas se letrem racialmente, porque senão elas vão achar que elas estão ocupando esse lugar porque é, é, o, é o lugar delas natural. E não que isso foi construído à base da exploração de outras pessoas. E isso é importante de se entender, porque senão parece que nós estamos nessa situação porque a gente quer. Ou porque a gente parte de um lugar de desigualdade, que a gente não teve as mesmas oportunidades como a sua mãe, Sim. que não teve, como a minha mãe, que teve que trabalhar também mais ou menos na cidade. Será que ela queria fazer isso? Ou ela queria estar na escola, ter oportunidade de, enfim, estudar, fazer outra coisa? Mas ela não teve essa oportunidade porque a situação dela, ela parte de um lugar tão desigual que essa era a única saída possível. Ali quando é menina tem essa questão ainda porque é a menina que vai cuidar, que vai limpar, vai que cozinhar. vai limpar, que vai cozinhar, que vai cuidar dos irmãos mais novos. Ainda tem essa questão também de que, que que acaba né ainda colocando a menina nessa. É situação. muito legal ter você aqui porque a gente faz muito podcast e eu reparo que tem muita gente que não tem noção não não, não tem noção dessas coisas de tipo que isso é estrutural, né? É, cara. Então, uhum. às vezes a gente tá falando aqui, aí sai um corte, e as... eu vejo, às vezes, no TikTok uns comentários tipo, não. Ah, isso não é bem acorda isso. Acordamos acorda mais cedo. Uhum. Não sei o que que, que estão falando besteira. Agora é fácil esses caras falando isso. Falei, não, cara, nunca foi fácil. Não é assim. A gente está falando justamente porque a gente sabe como é que funciona e vive a parada. Ou viveu hoje em dia, tô numa condição melhor, graças a Deus. Mas a gente viveu e sentiu na pele a parada de verdade. Que é realmente, cara, a galera tá muito passos atrás. E a galera que tá na frente, por exemplo. Eu fico, eu e o Igão, a gente tá sozinho em casa, às vezes ele conta umas histórias de infância dele. Eu achava que eu era minha infância eu, é, foi uma infância suave, foi da hora, não, não foi, nossa, mas também não passei fome, nem foi nada disso. Foi uma infância muito, muito pá. Aí eu, eu já converso com o Igão, acontece, aconteceu coisas na vida dele que não aconteceu na minha que eu. Caralho! Uhum. Ele tá, porra, ah, tá. Isso existe. Ah, entendi. Aí eu falo coisas da minha dele e fala. Ah. Não, e da onde eu, é eu que... venho, a minha conversa é light, entendeu? Uhum. O meu papel é light, porque não morreu ninguém. Uhum. Ninguém, tipo assim, uhum. se envolveu muito uhum. no crime. Uhum. Entendeu? Ainda ele é bem light. Mas eu quero dizer que, tipo assim, cara, às vezes as pessoas nem conversam entre si, tá ligado? para entender, às vezes, o, a, o outro lado. Enfim. Então, às vezes saem os cortes dessas conversas eu vejo a repercussão e uma grande quantidade de pessoas que não têm esse. É isso, cara. E eu fico, caralho, o que, que pode ser feito? até mesmo é importante você ter vindo aqui também, que eu sinto que o Pode ele tem esse papel também Sim. de, sabe, trocar essa ideia, mostrar esse, essa parada para essas outras pessoas também. Isso me dá uma tristeza, me dá uma agonia, sabe? Porque e... as pessoas não escutam, né? E às não. vezes elas acham que a realidade dela é a realidade de todo mundo. mundo. Então eu fui professora numa escola de periferia durante um tempo e. E dar aula naquelas condições eram muito difíceis, né? porque você via a realidade dos jovens morando em lugares com esgoto a céu aberto, uma série de questões. E aí tinha um campus da Federal de São Paulo ali do lado, na, na, num, num, num bairro vizinho. E para os meus alunos e alunas, sequer era algo que eles sonhavam fazer a faculdade, porque era uma realidade tão pesada. E aí as pessoas não entendem que como é que você vai falar acorda mais cedo? Ah, minha mãe acordava 4 horas da manhã. Isso não quer dizer nada. Minha mãe era super esforçada. E não meu é esperante questão. Perante, irmão. 4 horas da manhã meu pai tá cansado. Cansado. <laughs> é que não tem nada a ver com isso. Que tem a ver que a gente parte de um lugar marcado por desigualdades estruturais. Então, como que eu vou falar? Você vai falar para aquela. Pra aquele... Como é que eu vou falar para meu aluno da periferia que trabalhava de dia? É, para estudar à noite, que não se alimentava bem, que não tinha condições, que ah, basta você se esforçar aí que você passa no vestibular da USP. Claro que ele poderia até passar, mas ele ia ter que fazer um milhão de coisas. Aí o outro que mora, sei lá, nos jardins, é, estuda outros idiomas, se alimenta bem. Enfim, quem A que vai passar? A casa é uma paz. A casa é, é uma nossa. paz. Quem que vai passar e o outro que vai que mora no Jardins vai passar não porque ele é mais inteligente, mas é porque ele teve mais oportunidades. Não é uma questão de capacidade, é uma questão de oportunidade. Porque quando você dá oportunidade, a gente vai. Eu tive oportunidade de estudar hoje, estou aqui conversando com vocês. Então, se a gente tem oportunidade a gente vai estuda. A questão é que as oportunidades não são as mesmas e as pessoas querem às vezes validar um discurso, não entendendo que a realidade dela não é a realidade de todo mundo. E mesmo assim, quando uma pessoa vem desse lugar e passa, ela às vezes fala: "tá vendo?" É só se esforçar, mas aquele menino da periferia é um em um milhão, que teve que se esforçar 50 vezes mais, quando na verdade ele não deveria, se a sociedade não fosse desigual. E é um em um milhão. E teve uma sorte ali também, Foi né? Querendo, querendo ou não, porque é isso que eu, eu falo bastante aqui: que às vezes a galera pega a gente e tal, ou, ou uma pessoa que tá aqui como você, que saiu de um lugar difícil e teve um, um sucesso, a galera pega isso e fala assim: ó lá já quer encaixar no, no discurso meritocrático é. já, nossa, já me sobe um negócio aqui, porque, não, olha lá ela, ela foi, ela fez, olha que dificuldade, olha nossa. lá que bonitinho o menino vendendo bala no sinal, então é tipo isso, mano, é isso que, que me estressa e é isso que a uhum. gente, outro dia teve uma, um bate-papo aqui, que aí saiu alguns cortes e tal, e a galera, tipo, você vai na internet na hora que a gente fala, nossa, a gente ó, que letra, Mítico Jovem uhum. deitamos e mandamos agora, na hora que a gente foi ler os comentários, a gente falou, nossa tem muita gente ainda que não tem visão. E que, que pode ser feito? Mas, <laughs> então, <perfeito. risos> a gente, ajuda a gente, mano. Olha, veja. Na verdade, essas pessoas não têm, porque se a gente olhar o histórico do país, de fato, é feito para que essas pessoas não tenham consciência. Sim. né Não foi ensinado proposital, não foi ensinado pra gente nas escolas, não se explica. Para que a gente mesmo se aliene e não entenda como que essas coisas funcionam. Há os que, de propósito, estão naquele lugar de poder e não querem que as pessoas se conscientizem, e tem também uma massa que não teve acesso a espaços para poder, enfim, refletir sobre isso. Então, eu falo: o Brasil ele foi feito, se a gente olhar para a nossa perspectiva histórica. A gente mudou muita coisa. O Brasil, imagina, quase quatro séculos de escravidão, o último país das Américas a abolir a escravidão e hoje a gente está aqui conversando. Então, algumas coisas aconteceram. Sim. Então, quando eu estou muito assim triste, porque às vezes eu fico, eu gosto de conversar com os mais velhos, assim, né? Com os ativistas mais velhos, e eles me situam muitas vezes. Eles falam, ah, você está reclamando do quê? Na minha época? <laughs> Era muito pior. Então, vamos, minha filha, falta muito, mas falta menos. Não desista, continue fazendo. Imagina na época da escravidão, mesmo na época da escravidão teve resistência, existiram os quilombos. O quilombo de Palmares fez mais 100 anos de existência resistindo à coroa portuguesa, sempre existiu resistência, sempre existiu levante, sempre existiu revolta, é que também isso não contam pra gente na escola. Não. Então se a gente olha também vê que sempre existiu, que onde há poder há resistência também, a gente vai se inspirando e se fortalecendo nos dias que a gente está mais cansado. E quando eu converso com as mais velhas, é isso. Não perca a perspectiva histórica. Isso aqui. Foi feito para dar errado, e mesmo assim, com todas essas questões, a gente conseguiu trazer algumas mudanças. Então, continuem, né? Porque não, falta muito, mas falta menos. A gente para de fazer e vai faltar mais. Eu acho que a gente, se a gente olha para o Brasil de 50 anos atrás, e aí a gente teve políticas públicas, cotas, a gente teve algumas coisas que foram importantes, claro que ainda falta muita coisa. Mas essa estrutura foi feita para que a gente não acessasse esses espaços. É muito então, louco, porque... Não perder... Toda a questão histórica pra gente não desanimar. Senão às vezes, eu tenho vontade, às vezes, de falar: Meu Deus do céu, vou ficar aqui, não vou fazer mais nada na chega. minha vida, vou chorar. Aí eu converso <laughs> com a mais velha, que passou por situações numa época muito mais difícil. Ai, que bom que você tá falando isso. E que chega para mim e fala: na, na minha geração, teve pessoas que lutaram para que você tivesse aqui hoje. Isso é muito louco, porque você tá falando isso e às vezes eu tô desanimada em casa, eu fico assim: Caramba, mano. O Brawl com certeza nunca desistiu. <risos> <risos> aí eu fico muito assim, tipo, preciso buscar força. Porque às vezes eu fico, é mano, isso. não tá dando certo. Ah, que isso, mano. Ah, quer saber? Quero não ligar pra nada, não. Aí, beleza. Aí eu vou, tipo assim, não, o mano, o Brawl fala, zumbi da Andara, vou ver. É. Frida, vou ver. Vou ver o Marighella agora, vou ver o Malcom X. Agora Aí, beleza. Aí me junto um monte de ódio, aí eu falo, não, legal, agora vamos. Cara, Mas eu sou por... que nem você, eu também vou ver os que me inspiram. Eu vou ler, eu vou ver os que, me... que passaram por situações, eu faço isso também quando eu, eu fico... tô. Não, eu sou muito manobral, né? E Manu para pra mim, é até legal falar dele, porque assim, eu vim ter acesso a coisas, a pautas que eu não tinha acesso por conta dele. Que ele falava umas pessoas, umas músicas, até umas, umas citações, tipo, Dimas, primeiro vida louca. Eu falei, carai, quem é esse Dimas, mano? Quero saber quem é o Dimas. Você é daquele que... da onde? De Osasco? Quem é esse? Uhum. Mano? Aí eu fui ver que era bíblico. Aí eu fui. Aí você foi aí atrás. Aí, tipo, você conhece o zumbi dos palmeiras. Falaram na escola, mas eu nunca gravei o que esse cara fez. Aí você vai ver a Dandara, você vai ver a Frida, você vai as pessoas que eu falei, Marighella. O Marighella é brasileiro, irmão. Eu não sabia o que o mariguela tinha feito até ontem. Se eu te falar que eu não sei direito o que ele fez. Eu não sei explicar também muito é, então, bem. então, por isso que eu já falo assim. Mas eu. eu, eu são coisas que a gente não tem acesso e, é isso, e isso é muito louco porque você falou assim que teve a oportunidade de estudar mas quando foi que você tipo, se situou e falou assim tá vou atrás disso ou quando foi que foi te dada a oportunidade não, porque meu pai ele era do movimento negro então isso facilitou o meu processo de conscientização desde pequena e ele era estivador sindicalista Mandava, obrigava a gente em manifestação desde criança, a gente querendo ir para parar ele. Não, tem que é a manifestação lá tal. <laughs> e tal. Meu pai foi era essa pessoa. Um homem que não tem oportunidade do estudo formal, mas que era um homem inteligentíssimo, muito culto, muito politizado por conta dos movimentos sociais. Que legal. Então desde muito cedo eu e meus irmãos a gente tinha essa consciência apesar de ter sido difícil na né? escola sofri muito racismo foi o fim as piadas que você falou na sala de aula falava de escravidão todo mundo ria apontava a gente Nossa. mesmo tendo consciência eu passei por todos esses processos mas você falou dos racionais acionais tipo marcou a minha adolescência eu tinha vinil dos racionais eu ia aos shows escondido porque não podia <laughs> dos racionais e verdadeiras aulas ali os racionais foram muito importantes para a história desse país e para a formação crítica nossa. E isso para mim foi fundamental. Então, como eu nasci nesse ambiente e eu era bem mesmo ouvia racionais e cantar até hoje a minha estrada inteira. E assim nossa, isso marcou, Você lembra a primeira vez que, que você ouviu? Você eu lembra? lembro. Gente, para mim aquilo me fortaleceu de uma maneira. De eu falava, vamos para cima, vamos fazer o que tem que ser feito, porque quando a gente sofre muito racismo, às vezes a gente se diminui, a gente se acovarda, a gente tem medo. E eu vi racionais para mim se era andar de né? coluna ereta, assim. E aí eu falava, eu ouço racionais. E aí andava de coluna ereta. Isso para mim mudou muito, assim, na minha, a minha fase da adolescência, que é uma fase crítica, né, de autoestima. E depois quando eu fui, eu só fui estudar, acho que é importante até falar para as pessoas. Eu fui fazer faculdade, eu tinha 28 anos já. Eu em Santos eu estude, eu fiz uma faculdade é, particular e aí eu engravidei. E aí eu aí eu casei com o pai da minha filha, eu desisti da faculdade. E aí quando minha filha tinha 3 anos, eu decidi voltar a estudar porque tinha aberto um campus da Universidade Federal de São Paulo em Guarulhos. Na periferia de Guarulhos, nessas políticas de emancipação das universidades públicas. Eu Mas fui lá... você sempre foi CDF? Eu sempre fui porque o meu pai ele era bem assim, tinha que estudar. Então, meu pai era assim, ó, a gente, nós somos negros, esse país é racista, o único caminho é a educação, vocês têm que estudar. Sobrevivência, né? E aí eu era muito estudiosa, eu tirava boas notas, eu era bem CDF mesmo. E tal, porque eu entendi, e meu pai não dava opção isso se a gente não passasse de ano direto, não ia, não viajava, que viajar era para ir na casa da minha avó no interior, mas não ia. <laughs> eu vim de uma educação, bem, não, passou direto, ele não vai. Tinha alguns costumes, assim, porque a minha mãe ela fazia todos os dias olhar se, minha, se meu caderno tava com orelha, se tava sujo, tabuada, letra, tabuada. fez eu decorar meu tabuada. Meu pai também. Ficava olhando essas coisas. Meu pai tomava a tabuada da gente. E se por um acaso a gente esperasse alguns segundos para responder. Ah, ainda não sabe, vai estudar. <laughs> Então ele Nossa. pegava muito nisso, tem que estudar. E aí ele me colocou para aprender a jogar xadrez, eu era criança. Tá. Vai, vai jogar xadrez. Aí na época que a gente era criança, vai estudar, porque xadrez desenvolve o raciocínio. Mas ele tava certo, e xadrez é, deve ser. E meu pai era muito assim, meus filhos vão estudar. Tá. E aí Mas quando a, a gente tira... ser o quê? Qual a profissão que que ele fala? Meu pai era estivador no Porto de Santos, ele morreu sendo estivador e ele dizia, eu aí quando a gente não queria estudar, eu carrego saca de açúcar nas costas, eu não disse, eu não quero então era um sermão de 50 horas. Então a gente não tinha muita opção nesse sentido. E minha mãe também ali com ele, tinha que fazer as coisas certas eu tinha que é, ainda mais a gente tinha que ir para casa, tinha que arrumar nossas coisas, o uniforme tinha que estar tá certinho. Impecável. E a gente tinha que passar hidratante, não podia sair cinza. Sai sem cinza, ela pegava, cucha passava, mas, ai, que horror, quem mandou? Sai desse jeito, tem que sair arrumado! <laughs> e ela era bem assim. Minha mãe era muito e brava, o cabelo sempre fechado, impecável. Todo eu dia. chorava também. Minha mas mãe manhã, não tinha né? muita paciência, ai, senta aí logo tal. Mas a gente saía impecável. Então vocês são negros e tal, sempre com esse medo da gente sofrer, do que a gente podia vir a sofrer. Mas o meu pai ele sempre pegou nessa questão da educação. Então para mim era uma questão fundamental. Mas aí meus pais morrem muito jovens, né? Minha mãe morreu com 51 anos e meu pai com 52 em anos consecutivos. Ah, minha nossa. mãe morreu em 2000, meu pai morreu em 2002. E aí eu e meus irmãos a gente se viu. Eu tinha 21 anos, a gente se viu ali tendo que se virar. E aí, depois passo uns anos, eu, aí eu enfim, fui para a faculdade de jornalismo. E na época, mesmo eu sendo uma menina que, enfim, já falava inglês, ali intermediário e tal, fui procurar um emprego para pagar a faculdade. O único emprego que me deram foi para limpar uma empresa, mesmo eu tendo melhor qualificação do que as meninas que trabalhavam no escritório. Você viu isso tudo? Eu vivi isso. Nossa. E aí eu fui. Você foi fui, limpar? Fui, porque eu queria estudar. E aí, eu chegava na faculdade cheirando é, água sanitária ah. para estudar. E aí, passa um período, bom, engravida da minha filha, aí, bom, saio da faculdade. Mas sempre com essa coisa na cabeça. Porque meus pais sempre, foram sempre muito importantes. Eu sempre fui muito estudiosa. E claro que eu gostava de ser mãe, mas aquilo não me completava no, como ser humano totalmente, porque eu queria estudar. E aí, eu estava trabalhando numa empresa do Porto, de Santos e aí onde um eu tava lá sem fazer nada fui na internet vi que tinha um campus da Unifesp que tinha aberto e lembrei do meu pai que lia para gente lembrei das coisas foi eu sempre gostei de estudar eu sempre gostei de filosofia vou me inscrever só que nessa que eu me inscrevi eu minha filha tinha três anos de Não idade tinha. eu casada é. morando em Santos e aí quando saiu o, o resultado que eu passei não foi assim de, ai nossa que legal foi, putz, passei agora o que, que eu vou fazer. Ter que fazer. Como é que eu vou com essa criança de três anos? Como é que vai ser? E, e aí, claro como é que foi. Que, e foi muito difícil porque todo mundo, como assim? Você vai abandonar a sua filha com o pai? Eu nunca entendi essa frase. O que é abandonar com o pai, né? Você vai porque a faculdade nossa, era é verdade. a faculdade era num, numa outra cidade. Ah, sua filha vai deixar de te amar? Você vai ficar muito tempo longe? Uma pressão para eu não ir, para eu não ir, para eu não ir? E aí eu lembro que eu fui andar na praia, a santista faz muito isso. E aí eu ficava andando na praia, só para pensar, pensar o que, que minha mãe me diria. Eu falei, bom, minha mãe me diria, claro que você vai. Minha <laughs> mãe diria, tá maluca que você não vai. <laughs> Carreguei saca na sua costas para você, <laughs> para você não ir para uma cidade pública. Sim. E aí eu decidi mas foi muito duro, porque eu sofri muita questão do machismo. Que você como, tava abandonando a sua filha. Como que você mãe casada vai estudar numa outra cidade? E o que você falava? Eu falava: vai, ah, eu tenho direito de estudar, gente. Eu não estou abandonando minha filha. Ela está com o pai, ela vai ficar com a avó, ela vai ficar na escola, né? Então para as pessoas era como assim: vocês tinham que, que eu tinha que ter me realizado já naquela vida e que eu não poderia estudar. E eu falava: gente, mas eu estudando vai ser melhor para ela, inclusive. E aí eu fui, mas foi muito difícil porque eu carregava muita culpa. Eu chegava na faculdade as pessoas falavam: ah, mas quem que está com a sua filha? Nossa. Os meus colegas que eram pais, ninguém fazia essa pergunta para eles. Não era uma questão pra eles, por eles serem homens. Então, o primeiro ano da faculdade foi muito duro pra mim. Eu chorava muito, sentia muita culpa. Isso, você se culpava por não estar muito, com a sua filha? Muito, por né? não estar com ela. E, e chegava na faculdade, e aí a minha irmã um dia falou: Para de chorar! Se a mãe fosse inventar dois tapas na tua cara! Tu tá indo estudar, tu não tá indo, não sei o quê. Pum, aí eu dei aquele clique e falei: Ah, é isso. E aí fui estudar. E aí eu terminei minha graduação, tinha 32 anos já. E aí, e aí quando eu terminei, aí eu emendei o mestrado, aí eu terminei o mestrado com 35 anos. E eu falo isso porque é importante para as mulheres entenderem que às vezes para nós, muitas vezes a gente vai adiar nossa situação, vai abrir mão de muitas coisas, porque a gente passa por situações, no meu caso, né, meus pais morreram, aí me tornei mãe, Pra gente não entender, pra gente entender que a gente não tá velha para isso. Não tem data, né? E que não tem data. E agora eu tô tirando carta aos 43 anos, e é isso, não se sintam como se você não tivesse mais o direito de realizar esses sonhos. E para mim foi muito importante, porque quando eu estava na faculdade, eu fui dar aula nessa escola da periferia, aí eu vou voltar aos acionais, porque eu cheguei naquela escola, era a maior escola de Guarulhos, a periferia de Guarulhos, e uma situação. enfim. Estado ali, uma coisa super complicada. E aí, o Estado dava lá uns, uns caderninhos do que a gente deveria dar de aula. E aí eu olhava aquele caderno e falava, gente, nada a ver. Isso, ah, cara. caderno do aluno. Aí, eu ficava, falei, como é que eu vou dar aula? Aquela sala, 55 alunos disputando com o celular. Eu falei, como é que eu vou dar aula? Aí, um dia. Você falou de uma parada que eu sempre me questionei. É, não sei se não, onde você estudava era assim, mas aqui em São Paulo a gente teve uma hum. época que mudou o ensino e aí todas as matérias, isso para todas as escolas de São Paulo do Estado. Tipo assim vai, o livrinho de português era o azul. Então o mesmo livrinho que era pro primeiro ano da minha escola de osasco era de todas as escolas de osasco, todas as escolas de São Paulo era o mesmo livro. Uhum, Só que uhum. nem todo mundo tá no mesmo nível, né? Sim, tipo, uhum. tá no mesmo estágio ali. E aí eu não entendia, falava assim, como é que eu vou aprender isso aqui? Se eu não aprendi nem duas coisas que tá para trás. Uhum. É isso. Era isso mesmo. Então era isso que você professora. Era isso. E aí eu via? falava, eu via, como é que eu vou ensinar isso aqui? assim não tem condição agora e aí você viu o desinteresse claro porque também faltava ali muito para eles professores a que igreja, faltavam tá, ficavam às vezes meses sem um professor de matemática sem professor de português essa é a realidade das uhum. escolas de periferia infelizmente eu fiquei um ano sem professor de matemática pois é e, você e, gostava, eu... Viu? Uhum, com, e eu dava eu filosofia muito... imagina filosofia ninguém queria ligar que ligava né mano. aí eu chegava lá na sala filosofia <laughs> Aí, um dia, tava aquele, aquela bagunça, e eu fiquei sentada, aí eu, aí, eu, aí eu comecei a escrever a letra de Um Homem na Estrada na lousa. Hum. 15, comecei a escrever. E aí, a sala foi ficando em silêncio, eles achando esquisito. Aí eu terminei uma parte, né? Porque o Homem na Estrada é muito grande, não dá na lousa. <risos> <risos> aí eu me virei, assim, eles surpresos, assim. Eu falei, vocês conhecem... Eu, claro, professora, tá tirando. <laughs> Quem que é? Pô, racionais. Mas, professora, tá louca? Tá dando racionais? Eu falei, não, filosofia também é exercício crítico, reflexão. Vamos refletir sobre essa letra. E aí eles tímidos, porque tem também a questão da autoestima também desses alunos, né? De incentivá-los também, de que eles sabem, de que eles podem pensar. Aí eu falei: o que, que é um homem na estrada, gente? aquele silêncio. Vamos, é um homem na dutra, porque era perto da dutra. O <laughs> <laughs> que, que é homem na estrada? Aí saíram coisas lindas. Acabou que chegou um menino que era tipo o que mais aterrorizava assim na sala de aula. Ele olhou para mim e falou: professora, eu acho que a estrada é uma metáfora da vida. Eu falei: gente, que oh. coisa maravilhosa! Eu falei: o que, que é a sua infância não foi um mar de roça? O que significa? Ah, professora, aquilo não foi fácil, igual a nossa tal. E aí, a partir das letras dos acionais, saíram coisas incríveis, porque é isso: exercício crítico, pensar. E depois que eu dei o filósofo Mano Brown, eu dei todos os filósofos que eu quis em sala de aula, porque também eles se sentiram respeitados. Você traz uma linguagem que tem a ver com a realidade deles e mostra que o rap é pensamento crítico. As letras dos racionais são coisas assim. E a partir dos racionais, depois eu consegui dar todo o conteúdo. Em sala de aula, os anos que eu dei aula naquela escola. E eles amaram você mais ainda, eu falei, não, é, é, e aí essa tinha professora... essa relação também de não ser essa coisa de. Porque a gente ficar ah, como é que não sabe? Gente, a gente tá vindo de uma realidade, como a gente vem dessa realidade, a gente tem um horário mais sensível, talvez, não sei. E foi, para mim, uma experiência difícil, porque a gente chegava muito pouco. Eu era categoria O, dava aula de, de manhã, estudando à noite. que a é categoria O? É a gente que não é efetivo, que todo ano tem que correr em, atrás da escola para atribuição de aula. Nossa. Às vezes você dá aula numa escola, num ano depois você vai conseguir dar em outra. Fica... E você fica rodando. E ganha muito pouco. A categoria ganha bem menos do que quem é concursado, um pouco, exatamente. Né? Nossa, mas eu... foi uma experiência incrível para mim por conta de você perceber, né, que na verdade aqueles alunos e alunas eram jovens inteligentes, mas que só queriam ser ouvidos, entendidos e depois que o, o professor Mano Brau entrou em sala de aula, foi maravilhoso depois do resto do ano. Eu tava outro dia ouvindo o Racionais com o Mítico, né? Que ele falou assim: Mano, a gente tem muito disso, né? Ele falou, me coloca para ouvir as primeiras coisas de rap que você ouviu, porque é totalmente diferente o que ele ouviu eu ouvi, porque ele tava Espírito Santo, né? É, e eu, eu em sou, São Paulo. São Paulo né? E ele falou: uhum. O que chegou para mim foi mais gringo, foi isso. Aí eu vi umas músicas e falei: Nossa, que. Eu, fui, eu falei pra você, eu falei, isso aqui, racionais. E aí ele falou, ele conhecia racionais, só que aí eu fui mostrar do jeito que chegou pra mim, do jeito que eu fui entendendo. E aí, tipo, essas metáforas que o seu aluno falou, foi, eu fui falando pra ele, falou, ué, você teve essa noção sozinho? Eu falei, mano, com as letras assim, eu tive. É. Foi, eu te falei isso na hora, né? Eu Porque falei... tem algumas metáforas lá que realmente você tem que parar e pá. E você falando que você teve essa reflexão naquele fácil, momento. É. Nas primeiras vezes que você ouviu. Eu escuto hoje, e hoje ainda eu escuto algumas coisas de racionais que eu falo. Uh! Mas naquela época eu era moleque, então eu não dava atenção toda igual a gente às vezes para para ouvir, e fica analisando o Racionais. Então tá foi, foi isso que aconteceu comigo e aí depois, muito louco isso, porque os racionais poderiam muito bem não ter existido, né, por conta de eu vejo a história do Brau que eles contam, tal. São, são ativistas também. Super. Então, então isso, isso é muito, muito louco. Então, tá. Aí, nessa hora que você começa a estudar, você conseguiu fazer seu mestrado, tudo bonitinho, Consegui. formou? Formei, é, defendi a dissertação com 35 anos. E aí, foi difícil, porque na faculdade, né? Claro, importante estudar e tudo mais. Só que eu estudei filosofia. E é, o que foi apresentado para mim foi o pensamento de homens brancos europeus, só. E eu queria estudar filósofos, queria estudar. É, Filósofos de outras regiões, africanos. É muito louco. E eles não isso. ensinam. E aí, quando você quer estudar esses autores que eles não ensinam, há muita dificuldade, porque eles dizem, ah, isso daí não é filosofia. Não então você tem que ir atrás, você tem que fazer o trabalho dobrado, você tem que fazer as disciplinas obrigatórias, passar e ainda ir atrás daquelas sozinha. que você quer estudar sozinha. Caro pra caramba. Nossa, mas, mas, mas tá. Mas o que você estudou sozinha não agrega, não sei lá, na nota do seu mestrado. Não, foi para eu poder fazer a minha pesquisa. E aí, nossa. aí o lado não sozinha, porque eu sempre falo, né? Coletivamente a gente vai melhor, porque aí a gente juntou um grupo na faculdade de alunos e alunas que a gente brincava, né? Porque a gente eram, um, éramos negros, gays, tudo que a nossa não queria. E aí, a gente se juntou para fazer um grupo de estudos para a gente ter acesso aos textos desses autores, porque era difícil ter acesso. E a gente começou a organizar eventos, é, seminários dentro da universidade. Como é uma universidade pública, a gente fazia requerimento, pedia a sala tal, convidava as pessoas, fazia os eventos lá dentro. É assim a gente com, conseguiu resistir ali dentro. É assim eu tive acesso a vários textos. Mas eu lembro que, quando eu estava na graduação ainda. Eu tava num momento de desespero, porque eu queria estudar Simone de Beauvoir estudar outras mulheres, e aí não tinha. E aí um dia, né, fiquei um dia inteiro na internet, até que eu achei um grupo de pesquisadoras nos Estados Unidos que estudavam. Isso para você foi uma grande descoberta, um grande achado, né? Tipo, Nossa. meu Deus, tem uma. Tem meu um Deus. Mundo tem. Meu Deus, tem. <laughs> e aí você fala, meu Deus, não tô louca. Porque você começa a achar que você tá louca. Mas e é. aí, bom, aí eu... Fui para lá, consegui verba estudantil, fui para lá. Imagina, eu na graduação com 30 anos, gente. Eu acho importante falar, já 30 anos fui para esse congresso, nunca tinha saído do Brasil. Onde que era o congresso? É no Oregon, nos Estados Unidos. Eu Toma. nunca tinha saído do Brasil, morrendo de medo. Falei, gente, como é que sei lá, né? Era uma viagem longa, tinha escalas e conexões e tal. E aí eu chego depois de horas de viagem e era, era o lugar assim. Eu acho que é importante falar, era o lugar assim. Eu cheguei no avião. Eu falava, eu vou ver o que as pessoas estão fazendo para fazer também. Eu não sabia! Eu vou chegar no tal lugar, eu vou ver o que as pessoas estão fazendo ah. para fazer também. E eu fui sozinha por esse lugar e chego lá. Falei, meu Deus, 15 horas viajando. E com meu inglês macarrônico da época, cara <laughs> de pau, assim, total. Mas elas aprovaram o meu, o meu artigo, fui lá. Só que eu fui muito acolhida. E o acolhimento faz diferença. Assim, as Várias mulheres ali daquele grupo me acolheram sentaram comigo, me deram livros, falaram, ó, oh, segue esse caminho. A gente também era muito mais velhas que eu, a gente passou por isso na nossa época, é muito difícil. E esse momento de acolhimento fez toda a diferença, porque às vezes na academia, na universidade, há muita hostilidade, muita disputa. E quando aquelas mulheres me acolheram, de sentar comigo mesmo, e ó, que você pode melhorar aqui, ó, tá aqui esse livro. Elas eram de diferentes nacionalidades. Diferentes nacionalidades, a maioria era americana, assim. Mas quando eu cheguei lá, que eu vi que eu era a única aluna da graduação e todas elas eram professoras doutoras, eu falei, eita feio, como é que eu vou apresentar aqui? Só que foi o contrário, é uma delas, a mais velha, que era tipo a bam, bam, bam lá se aproximou de mim para perguntar a minha história, como é que eu tinha parado Nossa, lá. Eu legal. contei para ela, tal. Aí no dia seguinte que eu fui apresentar, eu estava nervosa, suando. Sim que eu cheguei lá, ela falou: "Gente, a Jamila chegou. Todo mundo que tem livro publicado dá livro para ela". Aí eu apresentei minha pesquisa. Elas foram super generosas. E aí quando eu volto para o Brasil, eu falo: "Putz, é possível ter espaços de acolhimento? Tem? Sim, pesquisa". Aí fui, ficar arrogante. Eu falei, "Tem? Sim, você que não conhece tem esse livro aqui" então você tem que ler né? e me, mas ela me, me deram um material para um que eu pudesse morte, argumentar né? assim inclusive elas Sim. foram muito você falou uma parada que me deixou até caramba é verdade não tinha parado para pensar assim porque você começou a se formar ali filosofia mas na hora que você se ligou só tava sendo apresentado pensamentos de pessoas brancas europeus homens e tal eu falo assim é verdade, né? É, mano. Fiquei... Caralho, é só essas pessoas que são vistas como é, pessoas que podem falar, Sim. as falas que tem que ser seguidas. Porque outro dia eu tava conversando com a Lu, a Lu trabalha aqui com a gente, e às vezes eu dou carona pra ela que ela mora do ladinho de casa, aí a gente voltando assim, aí eu tava falando sobre terapia com ela e tal, que eu fiz uma vez, tava falou, é, amigo, tem que voltar a fazer, né? E tem que fazer com um cara negro, né? Aí eu falei assim. É, é né? É. É verdade, uma pessoa negra vai saber muito melhor me ajudar, mano, com as minhas questões, da minha família, da minha vida. E eu não tinha pensado por isso. Tipo, a gente não passa pela nossa cabeça. Tipo, que, porra, é sim, rapaziada. As pessoas negras viveram coisas que as outras pessoas não viveram. Então elas têm. Poder de falar coisas que vocês não podem. Então, tipo, é uma maluquice, porque a gente não pensa. Tipo, a gente vê na. Nem questiona da onde vem esse estudo aí. Nós tá estudando isso aí mesmo. Você falou isso agora agora que tá martelando a minha cabeça <laughs> a parada do psicólogo. Mano, é então, porque eu falei, ela falou, Caralho, faz total sentido. Aí eu falei, mas porra. por quê? Ela falou, é, porque só é um cara, né, que provavelmente passou o que você passou, vai saber falar, né, com você e tal. E isso até uma, uma questão que eu quero falar com você, porque outro dia. Outro dia não, foi, tem tempo já. A gente tava conversando aqui, tava até com, com máscara, ele é preto também. E aí ele falou assim, eu não tinha essa consciência. E a gente falando ele falou, ah, né, Igão, que você é negro. Aí eu meio que me encontrei assim, a alma meio que desceu, eu falei, nossa, será, mano? para mim sempre foi uma questão. Eu nunca, tive, nunca consegui falar. Aí depois, com o tempo, eu vim falei e tal, tomei a chuva de, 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 de ataque mesmo, assim, eu fiquei tipo, mano, que isso? Até de, até de pessoas negras mesmo. E aí eu fiquei, tipo. O que, que a gente faz? Porque o Brasil é uma, é uma parada tão miscigenada que eu às vezes eu não sei. Não uhum. sei por onde ir. Porque eu olho pro meu pai e eu falo assim, caralho, pai. Tu é. Caramba, da cor da fita isolante, meu irmão. Tu é negrão. Minha mãe não é. E aí só aí deu eu. E a minha irmã é negra, retinta, uhum. e eu não. Uhum. E a minha irmã também não. Aí eu fico, tipo, caramba, cabelo é crespo. O que que eu faço? Uhum. O que, que eu faço, Diamila? É uma boa pergunta. Vocês têm quanto tempo? Aquelas? <laughs> eu tenho todo o tempo, é... todo o tempo. A verdade é que, isso que você falou, né? Por conta da miscigenação, e que é bom falar também que a miscigenação do período da escravidão tal, foi forçada, né? Não foi essa coisa. As mulheres negras eram estupradas, né, gente? É, e depois, claro, que a gente tem os processos de miscigenação das pessoas que vão se relacionar, enfim. Então, tem uma série de questões. E eu acho que as pessoas negras para ir Clara, elas vão demorar para muitas vezes no Brasil para se entender como negras até porque num país como o nosso que dizia que não havia racismo <laughs> importante falar que o Brasil negou a existência do racismo por muito tempo eu vi uma pesquisa dos anos 90 tava falando isso com a Lu de novo que era 95% das pessoas falavam que não tinha racismo no Brasil e não e, que tinha não que ah que tinha é. tem racismo tem e aí mais e tipo mais dessa dessa porcentagem falava que não era racista, não era racista. Uma pesquisa da Folha da década de 90. É isso. E o Brasil é esse país que negou a existência do racismo durante muito tempo. E isso dificultou e criou o mito da democracia racial. Essa ideia romântica de que no Brasil não tinha racismo, que era só a questão de ser pobre. E aí, durante muito tempo, as pessoas acreditaram nisso. Isso dificultou muito Até o nosso hoje. entendimento. Exatamente. Dificultou muito o nosso entendimento. Se não fosse o movimento negro, os intelectuais negros bater nisso. Até hoje a gente já está falando ah, não o Brasil não tem racismo e esse foi o problema é isso dificultou o nosso entendimento sobre quem a gente é num país que diz não não é negro é marronzinho, é moreno, é isso. Não, é negro. E que negro há várias tonalidades. E que você pode ser de pele escura, pode ser de pele clara, que há diversidade na negritude. Então, isso dificultou muito o entendimento. Então, acho que o trabalho que os movimentos negros, negros, foram fazendo ao longo dos anos, foi aumentando essa consciência. Se hoje no Brasil a gente se diz maioria negra, é porque junta negros de pele clara com os de pele escura, pardos e pretos. E por isso a gente é a maioria. E é legal que cada vez mais pessoas negras de pele clara se entendam nesse processo de pessoas negras. Por isso foi retirado. Dessas pessoas, né? Esse lugar de que não e que, que a gente ouvia no Brasil, que é isso não se deprecita tanto. Você não é negro, você é moreninho. Aí tinha você toda é essa é coisa uma, de você é claro, você é moreno, mais claro. Essa é a mais claro. E a minha própria família, eu tenho tios que casaram com mulheres brancas. Eu tenho primos de pele clara. E quando a gente era criança, eles diziam não. A gente é branca, falar que branco são é todos negro, gente. A gente é tudo negro. Mas é isso, essa dificuldade isso e, e tirou isso da gente. Mas e... vou, te, vou te perguntar: você, quando era criança, na escola, você sofreu alguma parada? Não, sofri racismo não. A única vez que eu sofri racismo foi fora do país, foi na França, daí. Né? Porque ah, tá, eu tava de trança, a mulher. Foi fez isso, um cara de, juro, juro, juro. Nós quase, não vou falar. Aí beleza, aí tal, tá, foi a única vez, mas no Brasil não por conta disso mesmo, né? Tipo, aqui é muito lance pela cor da pele, mas o que a Jamila falou é muito louco, porque isso rolava assim um pouco na minha família, não família próxima assim, nos arredores assim, quando vai ficando mais longe da árvore genealógica. Uhum. Porque aí você vê que tipo, tem meu pai negrão e tem minha mãe que não é parda. E aí, tipo assim, ficava uma, uma tensão de, tipo, quando é um negrão e uma pessoa parda uma pessoa branca, tipo. Ai, gente, será que vai vir negro? Uhum. E o cabelo? Isso. Eu ouvi isso, né? oh, Olha as frases que eram faladas, eu vou reproduzir aqui. Ah, porque se vir negro, o um nariz cheio de catar, juro. Não tô mentindo, tá? E aí você vai, tipo. isso E a pessoa não quer. já Mano, já tem uma negação dali, uhum. da. De antes, da barriga. É uma maluquice isso. É. Então é uma parada que quando eu vim aqui e falei, não, que sou preto e tal. A galera, nossa, beleza, então Meu Deus, abre a, o Akanda pro Igão. <laughs> eu falei, não, não é isso, rapaziada. Eu acho que é só é da hora eu falar, tá ligado? Assim como o Brau falou também, porque ele também é pardo, tá ligado? E ele fala isso em músicas e tal. É da hora as pessoas falar porque tem muita gente que, tipo, se encontra meio que perdido. E, tipo, tá, e aí? E, e isso faz, às vezes, a pessoa ficar meio. Avulsa da situação e não fique avulso, mano, porque quem tá morrendo é a gente, tá ligado? Os nossos irmãos estão morrendo, tá acontecendo um monte de merda por aí. E uma outra parada que eu quero falar: que às vezes a galera discute muito esquerda e direita, tal, mas eu gosto de falar, porque depois que o Galo veio aqui e eu falei: nossa, é isso, Galo, é de baixo para cima, porque eles fazem isso com a nós, eles massacram de cima para baixo. Você acredita nisso também de do lance de, de ser de baixo pra cima ao invés de ficar dividindo entre direita e esquerda. Eu não quero nem não queria politizar esse lado. É que às vezes eu acho que tipo, direita e esquerda fica uma briga às vezes que não dá em nada, uhum. sendo que tem umas pessoas que não estão mudando mesmo a mesma realidade, sabe? É, eu acho, como eu venho dessa tradição, né, da esquerda, por causa do meu pai e tudo mais, mas por meu pai ser negro, eu também era crítico às vezes a algumas coisas da própria esquerda, porque eu acho que também às vezes a gente fica num lugar, às vezes tem uma esquerda que às vezes fica num lugar de é, ah de direita, não vou conversar, você é boa. E aí, eu venho de uma realidade, gente, que eu tenho na minha família, tios, primos e tal, que produzem determinadas coisas, e que eu não vou ficar enfiando o dedo na cara deles. Eu acho Sim. que a gente tem que entender como que a gente conversa com as pessoas. Como que a gente dialoga? A gente tem que estar tá na base. Isso eu concordo plenamente, a gente tem que fazer trabalho de base, conversar com as pessoas. Muita gente ali nada porque não teve oportunidade de acessar determinados espaços, muita gente ali nada por uma série de questões. E se a gente não trabalhar no sentido de trazer mais as pessoas, porque eu acho que já tem muros demais, a gente como é que a gente cria pontes para dialogar com as pessoas? Porque fica num lugar também às vezes muito arrogante, que eu, eu me coloco eu sei, aqui, eu sabe. sei você não sabe, você é burro, eu não vou falar com você e tal. E aí não, e desconsidera uma série de questões. Né? Eu como sou uma escritora que, que popular no sentido de de tá mesmo no povo já fiz evento no Grajaú sentaram na escadaria numa praça com trabalhadoras domésticas então sim esse tema de livro é para você também fazer evento com jovem na periferia como que foi elas achavam que o livro não era para elas que não era para elas então para mim quebrar isso não minha mãe era doméstica como vocês então vamos sentar aqui vamos conversar sobre isso que linguagem que a gente está usando a linguagem para mim é muito importante às vezes na universidade pessoas falam ah eu tinha Mila ela escreve de um jeito que as pessoas entendem. Eu falo que bom, para mim isso não, achei... não é uma crítica. Porque fica ser lugar do ego, da vaidade. Da palavra, da palavra rebuscada. É. E aí eu falo, gente, não é, se eu tô num seminário de filosofia, eu vou lá falar filosofia. Agora se eu não tô, por que eu vou falar? As pessoas não têm obrigação de saber. E eu tenho que entender que muita gente não não sabe não é porque não é inteligente, porque não teve acesso a determinados espaços. Então eu acho que a gente tem que é, pensar como construir esses diálogos então eu que ando muito pelo Brasil fiz evento no Acre é, no Pará em tudo quanto é lugar do Brasil Piauí Maranhão gente muita gente às vezes a igreja evangélica hoje em dia tem um poder muito grande nas periferias e aí às vezes você vai falar com aquela senhorinha ai mas ela votou em tal pessoa eu não vou falar com ela gente às vezes aquela senhorinha ela ela está numa igreja que ela foi acolhida e aí tem uma série de questões. Aquele jovem negro quando ele anda de terno e, e Bíblia debaixo do braço, a polícia não para ele na periferia. Tem uma série de questões ali que a gente precisa entender para não reproduzir às vezes uma coisa que separa mais do que do que une. Agrega, Como né? que a gente conversa com as pessoas? Eu já fiz eventos que as pessoas não tinham a mínima ideia do que eu estava falando. E, mas eu fiz questão de fazer em cidades assim, porque é isso. Vamos conversar. Mas por que que você acha isso e tal? Ah, eu acho isso, isso por isso, eu acho isso por isso. E às vezes a pessoa está lá conversando com você, depois a pessoa fala: pô, não tinha parado para pensar? Porque senão, gente, como é que faz ficar nesse lugar arrogante, de uma militância arrogante e que não dialoga com, as, com a base? Eu sou base, eu vim da base. Minha família ainda, a grande maioria, mora na periferia. E como é que eu vou chegar lá, então, nos almoços de domingo, com meu dedinho. Não, meu, às vezes meus tios falam umas coisas assim, eu sinto mas tio, olha só, não para para <laughs> conversar. Não, tio, não pode, porque ah, não, mamãe que não é minha é que eu podia Então, tio, mas assim, devagar, assim. Claro que tem gente, eu também não sou, eu não sou cristã, né, gente, eu não sou santa, mas assim, tem gente que eu não vou dialogar. Porque tem gente que só quer te destruir, te desestabilizar e te distrair. Tem gente que só quer encher o seu saco e se você ficar perdendo tempo ali, você Vai gastar que que energia. Faz com essas pessoas. Eu não converso. E se vai no meu Instagram me encher o saco, eu bloqueio. Eu Falar, eu não sou obrigada a ficar falando com a pessoa que está me odiando aqui. Agora, tem gente que não sabe porque ignora realmente. Tem gente que às vezes você tá ali numa massa cinzenta que você podia sentar para conversar com aquela pessoa e que às vezes você afasta porque simplesmente você se põe nesse pedestal de arrogância e se a gente entendendo o país como a gente entende que é um país marcado por profunda desigualdade muita gente às vezes, às vezes não vai saber mesmo nunca ouviu falar sobre esses temas então para mim é importante vir da base mas dialogar com a base e trocar não ficar nesse lugar que eu estou ensinando quando eu tô nesses espaços eu aprendo também eu troco eu tenho que entender a realidade daquela senhora de 70 anos que está falando aquilo para mim eu não vou chegar lá para ela como assim a senhora não é feminista eu tenho que entender a realidade daquela senhora. Como é que eu converso com ela? O que, que passa ali dentro? O que, que atravessa ali aquela senhora que faz com que ela pense assim ou pense assado? Então eu, eu gosto de manter sempre esse lugar de, de dialogar assim, com é, a base. É, é foda você ver, tipo, às vezes a pessoa não evolui nesse ponto. Né? As pessoas têm essa desculpa de falar assim: Ah, não, mãe, nem a cabeça é antiga. Mas tipo assim, você vê que a pessoa se atualizou em tudo, na tecnologia, é. na fala, em tudo, mas continua com os mesmos preconceitos. Então, tipo assim, não, mano, eu já começo a olhar diferente para a pessoa. É. Se eu vejo um velho que, é, que é filho da puta, <laughs> e ele tá fazendo TikTok, eu já falei, mano, você tá vendo muita Até informação. É. a gente ruim, e cê... envelhece, né, gente? É, <laughs> mano, então tipo envelhece, assim, não tem sim. essa de ah, é antigo, não sei não. o quê. Não. Até porque às vezes vai nos eu... lançamentos senhora de 75 anos, 80 anos. Fala, cara, eu ali o um pequeno manual antirracista, entendi. Aí. É possível. Então, eu seleciono. Essas pessoas não dá pra conversar, infelizmente. Não vou perder meu tempo aqui, a gente tem que saber. Porque antes eu era muito assim, eu ficava. E às vezes a pessoa só tá ali te enchendo o teu saco. Então, às vezes, você também tem que poupar a sua energia. Para aquilo que de fato vai transformar, para aquilo de fato que você acha que vai ter diálogo, para aquilo de fato que vai dar trabalho, que você, vai, você pode gerar algum trabalho. E vai dar trabalho, gente. Não adianta, porque quando você se coloca para conversar, a gente também tem que estar, tá, hoje em dia, nas redes sociais, as pessoas também estão muito no lugar que ou você concorda comigo ou você é meu inimigo. É então, essa polarização está isso. E eu acho que a gente tem que começar a saber divergir com maturidade. Porque muitas vezes, sei lá, você discorda de alguma coisa, aí pronto, já veio o pessoal tipo, querer massacrar, isso acontece comigo muito. Eu falo, gente, eu tenho direito de discordar, eu não estou desrespeitando ninguém. Eu não estou ofendendo ninguém porque eu não posso discordar. Então a gente tem que tomar cuidado com isso, porque aí fica nesse lugar de que eu vou excluir, é, cancelar, o fulano é meu inimigo. Não, gente, ele pensa diferente. Mas onde é que a gente pode encontrar aí alguma sinergia? Eu convivo com gente que pensa diferente de mim, que bom. Porque isso também me ajuda. E aí, em umas pontas, a gente discorda. Tem amigas minhas que a gente discorda em várias coisas. Minha filha, gente, eu discordo dela em várias coisas. E tá tudo bem. Né? Não deixa eu amar minha filha por causa disso. Eu acho que a gente não pode entrar nessa coisa que as redes sociais têm trazido muito Sim. que é tratar como inimigo divergente. Cara, né? meu pai, ele, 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 ele vive uma parada, uma bolha, eu vivo em outras. Assim, às vezes, eu, eu percebi isso, que eu já falei até que não pode parar, mas eu percebi isso, assim, de, de vendo mesmo com uma pessoa que eu amo completamente. Chegando em mim, me dando uma notícia de outra. chegou nele uma notícia de outra forma, e sendo que essa notícia para mim veio de outra forma. E eu fiquei abismado. Eu falei: não, peraí. Vamos sentar aqui, e me fala. como Era que é completamente assim. contrário, é, né? Uma me, visão me, da. Me, outra. me fala essa notícia. E como que chegou essa notícia <laughs> no grupo do Zap aí? E chegou de uma forma nada a ver assim. Uma parada meio que totalmente cheia de preconceito, etc. E ele me explicando que chegou assim para ele. Falei, caralho, deixa eu te mostrar aqui o outro lado, como que chegou essa informação. falei, nossa, mano, então é muito louco mesmo essa polarização. Chegou pra ele de uma forma completamente diferente. Falei, não, se liga, co... se liga só. Tá acontecendo isso por causa disso, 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 disso. Essa pessoa, é isso, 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 é ele, isso, isso, isso. Aí, meu pai, caramba, se eu não tivesse pesquisado, eu ia achar que essa notícia era é. isso. Eu falei, sim, pai, quando vê uma notícia assim, checa, checa vai <laughs> analisar que é grave essas coisas. Ele, ah, já, o pessoal todo já compartilhando é, isso aí. Tem uma máquina Mas, aí do ódio de Deus, aí, mano. louca, e que a gente vive numa bolha, né? Às vezes eu falo, gente, e eu gosto de, às vezes, ver o que, que as pessoas fora da bolha pensam. E eu acho isso importante, porque às vezes a gente acha que tá arrasando, e, gente, as pessoas estão, ó, pensando coisas assim. <laughs> Muito diferentes, e eu gosto de, de, de hoje. Eu gosto muito de saber como é que essas pessoas pensam, como é que chega as coisas. E eu faço que nem você, às vezes. Olha, não é assim. Isso aconteceu assim. Na verdade, não é assim. E tem pessoas que estão abertas, tem pessoas que não estão, né? Tem gente, que tá cega de um jeito que não tem condição Mas que, que aconteceu? de você conversar com aquela pessoa. E eu falo, é agora. Tem gente que de fato aí ah, eu acho que de maneira geral a gente está num país a gente quer que esse país dê certo né eu acho que a gente precisa encontrar essas pontes e no coletivo né e no de coletivo certo. e mesmo às vezes mesmo no campo progressista o povo está se matando também muitas vezes por conta de discordâncias às vezes eu falo gente cara eu escrevi um texto uma vez a é todo mundo lá me xingando na internet foi gente eu só discordei do negócio gente do, do mesmo campo então você vê que o negócio pegou geral assim Todo mundo, tá todo mundo com raiva. Tá todo mundo com raiva e que todo mundo tem que seguir aquilo daquele jeito e é impossível porque a gente é diferente também e, e que bom que a gente é diferente e quanto que eu posso aprender com você e vice-versa aprender com você e claro no que a gente não vai, vai discordar mesmo a gente vai discordar mas a gente como é que a gente encontra esses pontos de, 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 de encontro porque senão não dá a gente fica insustentável eu acho que, fica que chato. eu acho é que o um lance também de saber é. Observar isso também quando às vezes está camuflado numa armadilha, tipo, porque o que a gente vê acontecendo, tipo, a, essa galera pegando coisas que as pessoas acreditam, às vezes, a, mais do que acreditam, tem fé naquilo, sabe? Tipo, e, e ficam, tipo, mano, eu acredito nisso aqui cegamente porque uhum. me ajudou, eu tenho fé, tipo, aí pega a religiosidade, mistura. Aí pega não sei o que que a outra pessoa gosta aí e já, política. Vai, política. É um projeto de poder, né? Que essas pessoas têm. Exato, aí eu fico vendo assim, tipo, beleza, as pessoas são contaminadas nisso, e conforme vai afunilando. As pessoas vão ficando malucas, porque tipo, vou, pô, com, hoje em dia do jeito que tá a polarização, eu tô vendo pessoas ficarem malucas Sim. de verdade, Sim. acreditar em ideias completamente, mano, eu falo, deu um pinel. Isso, uhum. isso. E aí, como é que faz para a pessoa, tipo, antecipar isso, falar assim, não, isso aqui é uma, uma armadilha, pelo amor de Deus? Porque hoje eu tô vendo pessoas coerentes Sim. acabar numa loucura total, que eu falo assim, não sei se essa pessoa volta. É, infelizmente. Eu acho que a gente tá falar de assuntos que às vezes as pessoas não gostam que a gente fale, mas tem que falar. Vamos não falar. tem jeito. Educação, inegável, a gente precisa continuar lutando para melhorar a educação. A mídia. O Brasil é, não tem uma mídia, uma mídia democrática. Eu dava aula na PUC de jornalismo contra-hegemônico, a gente falava sobre isso. Como que num país que não tem uma mídia democrática, que é um, ela é um monopólio de algumas famílias, que eles vão reproduzir a visão, que é a narrativa que eles querem, que é a narrativa que do favorece, poder, né? e que num país que é laico, que as é, a, os meios Mas de eles comunicação falam que não é laico, é, né? é laico, os meios de comunicação é concessão do Estado e tem igreja dona de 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 veículos de, veículo de, de concessão, comunicação, sim, sim, sim. E aí como é que faz num estado laico? E aí esse canal vai veicular de que maneira, de que, que forma as pessoas vão assistir? Então, se a gente também não, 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 não tá para que mude essa regra desse jogo, fica difícil, né? A gente ficar ali enxugando gelo, porque eles têm um poder de criar narrativas e tudo mais. Quando a gente fala da regulação das redes sociais, a gente não é censura, é que tem que ter um mínimo de, um, de critérios ali, porque hoje em dia, se eu for, sei lá, em qualquer mídia social, se eu for no, gravar um vídeo dizendo que o holocausto não existiu, não sei o que postar, eu, eu consigo se eu chegar sei lá no Twitter criar uma, sei lá um fio lá no Twitter falando ah, a escravidão não existiu não sei o quê, na verdade não sei o quê, eu consigo Alchevitz porque não há é uma, uma regulação mínima disso porque as pessoas vão lá falar mentira então a gente precisa começar e teorizar a ter... em cima da mentira teorizar em cima que da mentira isso? isso se espalha de uma maneira então a gente tem que discutir isso eu acho de maneira séria porque aí os caras têm poder para ficar disseminando mentiras e nada acontece e monetizando e ganhando dinheiro com essas mentiras que acho que isso que é que é o mais grave e no caso das concessões públicas o estado precisa ver como assim vocês estão concedendo para uma igreja um terreiro de canoá não tem um canal de tv um templo hum, budista você é. falou eu, eu corrigi até errado que o, é? o estado <laughs> é laico mas falam que é laico né é na constituição tá que é né Maria? mas se você ler na nas cédulas tem Frase religiosa, é. você entra em qualquer lugar de congresso, Brasília, não sei o que, tem imagem para todo cotelado, cruzes. E, e isso não, é uma, não é, uma, é uma crítica, mas não é uma crítica à religião, é uma crítica a porque, tipo, foi o que a Diamila a falou: se tivesse, sei lá, Exu lá dentro, meu Deus do céu, irmão. Nossa. Já tinha colocado fogo. Eu queria, eu queria começar isso com você. Eu, pra mim a minha vida inteira, tipo, agora eu tô, eu tô, tô sentindo vontade de conhecer outras religiões e tal, Candomblé. Eu sei que é uma parada que me chama muito, assim, eu tenho muita vontade de curiosidade, mas tipo assim, eu respeito tanto que parece que eu fico esperando o melhor momento. Eu sei que não existe melhor momento, mas eu fico tipo assim, não. Deixa eu, sei lá, me, me sentir bem espiritualmente. foi nessa parada que eu acho que vai ser uma parada que vai... Vai ser uma porrada. É, eu já te falei isso. Vai hum. ser uma porrada tão grande para mim que pode mudar até a minha vida. E aí... Mas só que é engraçado isso. Hoje eu penso isso. Eu tenho 33, mas praticamente na minha vida inteira eu vi esse preconceito com, com essa religião, com essas religiões, né? Tipo assim, ah, macum, ah, não sei o quê. Ah, não sei o quê. E aí eu falei, porra... Eu nunca parei pra analisar, eu nunca parei pra estudar, eu nunca parei pra ver essa parada, tá ligado? Essa religião. Não é possível, não é possível. Essa parada deve. Peraí. Comecei a, a, a ver e a pesquisar e a buscar sobre. E, e, e a ver e fui, fui, fui achando. Fui, fui me encantando. Fui falando, cara, isso aqui. Peraí. Peraí, tem, é coisa, tem muita coisa boa aqui, cara. Por que que, por que, que rola tanto preconceito porque falam tanto disso, eu queria falar disso que também, sabe, esse preconceito que tem na religião também. Ah, é muito bom, me falar sobre isso porque é tudo que vem do negro foi demonizado e colocado como inferior, né, nesse processo de colonização, né? A gente foi colonizado por português, então é a língua do português, é a religião, e aí demoniza a cultura e a e a religião junto. E as religiões de matriz africana, elas foram perseguidas, né, historicamente, houve épocas que tinham que se esconder, por isso que muitos terreiros, né, são distantes. E até hoje meio que os terreiros eles são ocultos assim, Sim. né? Você nunca vê tipo é. terreiro fulano de tal, igual a é, igreja, não sei o é. quê. É tipo, uma portinha, não Por sei conta quê. desse processo todo de perseguição mesmo que houve, né, das religiões de matriz africana e com isso veio a demonização. Ah, Exu é o demônio, essas religiões fazem o mal. Quando o demônio não existe na nossa concepção de mundo, como Candomblessista, o demônio é uma invenção cristã. Não existe demônio. Exu é o primeiro orixá, é o orixá da comunicação, é o orixá que cuida da rua, das encruzilhadas. E aí depois você tem Ogum, que é o grande guerreiro da tecnologia, o ferreiro. Você tem uma série de características. E que interessante, né? A gente estuda a mitologia grega na faculdade de filosofia. E por que, que a gente não pode estudar a mitologia urubá, dos deuses do Candomblé? Também como mitologia. Por que, que uma é estudada, a outra é demonizada? Você não precisa necessariamente ser do canobla, você pode estudar enquanto e mitologia. Deve ser muito louco. E é lindo, e aí você vê que tem características, às vezes, de deuses yorubais, muito similares aos deuses gregos. Só que um é estudado e tal, o outro é demonizado. Estudado, é, tatuado, é. endeusado, Exatamente. jogo, vira tudo. E a gente tem que saber porque é o racismo religioso, né? Porque vem a, a religião de pessoas negras. E o quanto que a capoeira já teve presente no nosso Código Penal. O samba já foi criminalizado. A capoeira... A capoeira teve presente no Código Penal brasileiro. Era proibido é, praticar a capoeira. Então, a gente vê que o que, vem das eligi... o que vem do negro é tido sempre como ruim. O samba já foi criminalizado. O rap, como foi. Então, às vezes, as pessoas não param para pensar por que, que o que vem do homem branco europeu, oh, oh, o que vem do negro, até depois virar moda ou ficar interessante... Passa por esses processos. As religiões passaram por esses mesmos processos. E é importante as pessoas sempre falarem, gente, conheçam. Vocês não podem acreditar no que as pessoas estão falando. Leiam sobre, tem muitos livros. É, existem Babalorixás e Alorixás, né, que são mães de santo, pais de santo, na internet hoje, postando, falando. Você tem que conhecer. Porque senão eles, eles, eles incutem um medo nas pessoas. E as pessoas têm medo. Às vezes, sei lá, eu com as minhas contas, eu estou com a minha conta hoje de Exu, porque hoje é segunda-feira, é o dia dele. E às vezes as pessoas olham, ficam com medo e falam, não precisa ter medo. Exu não vai te fazer mal, gente. Então, Mas elas fazem esse gesto de tipo... Ih. Muito. E quando eu era criança, eu fui iniciada com oito anos no Candomblé. Iniciação é você se entregar ali para o seu orixá, você vai ver orixá. Eu sou uma filha de Oxóssi, que é o orixá da mata. E aí eu lembro, e aí nesse processo de iniciação se raspa a cabeça, a gente fica recolhido, se usa turbante, bom. Depois que eu saí da, do, do, do desse processo da iniciação, eu tive que fazer o período do preceito, que a gente só usa roupa branca e tal, usa o turbante, eu fui pra escola. Eu tive que ir pra escola. E foi horrível. Nossa, imagina. Horrível. O tanto que eu sofri até que um dia um menino na hora do recreio arrancou o meu turbante, eu tava careca, um trauma para mim aquilo. E a minha mãe ela obrigava a gente aí né A preta mais velha não tinha muita tem que ir sem eu queria ir porque eu senti o preconceito e aí o, o racismo religioso fez com que eu me afastasse da minha religião por durante muito tempo eu só fui voltar em 2013 que nossa você mesmo teve essa parada? porque Mal foi tão difícil gerada. no período da infância adolescência e adulta eu até respeitava, já li as mitologias, mas ficava... Não sei, se vou, não sei se fosse... Eu volto em 2013. E aí volto mesmo fazendo as minhas coisas e tal. E você vai ver que o terreiro, na verdade, a, a lógica da comunidade, que a lógica dos orixás não tem nada a ver com o que as pessoas falam, que quando você... O é orixá, é Oxum é a cachoeira, Iemanjá é o mar. Então, logo para nós, não faz sentido poluir o mar, poluir a cachoeira, porque é poluir as nossas divindades. Todo o sentido que o candomblé traz não só como religião, mas como filosofia de vida. Então, a gente pensa a partir dessa perspectiva. Então eu vou pensar Exu, por exemplo, que é o orixá das encruzilhadas, é o é orixá que a gente pede proteção quando vai sair na rua. E aí ele é da encruzilhada, é a lógica do e A gente vive numa sociedade colonial, absolutamente colonial, que a lógica do ou é o homem branco impôs a cultura dele, eu sou humano, você é o outro, você é o objeto, você é menor e tal. E a gente reproduz isso, mesmo as pessoas as ativistas. Então, acha que tem um jeito certo de ser ativista, acha que tem um jeito certo de ser é, professor ou de ser comunicador. Ou você é isso, ou você é aquilo. Sociedade machista é ou você é mãe ou você tem uma carreira. Ou. É a lógica colonial. isso vem e fala é a lógica do E. Você não precisa destruir uma parte sua para ser quem você é. Você pode ser mãe e trabalhadora e ter uma carreira. E ser ativista, e gostar de ficar bonita, e gostar de maquiagem. Por que, que eu preciso? Porque eu sou uma mulher feminista, eu não posso gostar de estar de batom e maquiada e produzida, eu não posso gostar disso daquilo. Então é libertador quando você pensa a partir dessa lógica da encruzilhada. E isso me libertou tanto nesse processo meu de volta. Eu posso, eu sou várias coisas. E eu não preciso destruir uma coisa do que eu sou para de quem eu sou para ser aquilo que o outro quer, porque é o E. E a gente junta, a gente agrega, a gente multiplica, a gente não fica diminuindo e destruindo. Aí quando eu olho para Oxum, por exemplo, que é o orixá, né, que é a cachoeira, que é a deusa da fertilidade, a gente vai fazer oferenda, as mulheres se que querem engravidar, vamos fazer oferenda para Oxum, ela é a mãe. Só que tem uma história sobre o Oxum que diz que o Oxum antes de lavar, antes de cuidar dos seus filhos, ela lava as suas joias. O que, que isso quer dizer? Que antes de cuidar dos outros, você tem que cuidar de si. Oxum tá com um espelho ali, olhando para si, dizendo é o autocuidado. Então, ser mãe não é se abandonar. Ser mãe não é só se sacrificar pelo filho. Ser mãe é cuidar de você também. Então, você vai aprendendo que há várias formas de maternidade. Aí você tem nanã, que não quis maternar, para as mulheres que não querem ser mãe, ser mãe é libertadora. Aí você tem Ansan. Que é a mãe que vai trabalhar, que vai para o mercado, ela tem nove filhos, que é a deusa né, do raio das tempestades, ela deixa dois chifres de búfalos com os filhos. E ela disse, se vocês precisarem de mim, batam um chifre que eu volto na velocidade do vento. O que a nos ensina? Que você pode ser uma mãe trabalhadora e protetora, e cuidar dos seus filhos, e ter sua vida. Então, se você, quando você realmente estuda e aprende, você vê que é muito mais libertador, que não tem. Absolutamente, motivo nenhum para você ter medo. Se você quiser ser religioso, sim, vai ter os rituais, você tem que cumprir, é trabalhoso, o povo acha que é fácil quando tem função no terreiro. é. Mas você pode ir lá conhecer, você não precisa necessariamente já fazer parte, você pode ir numa festa, olhar a festa, é tão bonito o os orixás dançando, você pode ir um dia, enfim, numa cerimônia para observar e se aproximando aos poucos. Ou estudando já os mitos e trazer isso para sua vida, a forma como você enxerga a vida enxerga o mundo, né? Muito louco Nossa, isso. isso... Caralho, Caralho toma essa. O lance é, você falou esse doou, e aí toda Viajiga. vez vê minha mãe assim na minha cabeça. Porque é isso. Minha mãe, quando ela foi mãe, antes... beleza, já contei de antes que ela já era mãe dos, dos irmãos dela. Aí quando ela foi mãe. De a vida mim... dela foi ser mãe, né? Exato, é. só que aí o lance é. Hoje em dia, por conta disso, que a vida da minha mãe parou. Ela parou de estudar, ela parou de fazer tudo. Depois ela formou e tal, mas eu já era grande, eu lembro de ter ido pra escola com ela. Mano, a vida dela se, se moldou em cima disso que até hoje ela fica, tipo, com receio de fazer algumas coisinhas. Eu tô devolvendo a autoestima da minha mãe agora. Porque ela não fez nada. Não fez nada. O que ela fez? Ela foi mãe. Só o que ela sabe é mãe, né? Mãe, é, mãe. E agora que ela pode ter um tempo. Ela sem quer ser mãe, minha mãe. Ela quer ser mãe. Eu aí. fico, mãe, vamos curtir ela? Ah, vamos morar junto. Falei, não, <laughs> Descobri o que, que você gosta de fazer, mãe? O que, que você queria fazer? Né? Ela... Qual era o seu sonho? Pô, hoje eu tava falando isso com a Cris, cara. Que eu falei, cara, eu tô afim de construir um relacionamento com a minha mãe, que tipo assim. Tá bom, mãe, eu já entendi. Eu, você era mamãe, eu, meu filho, já dormi <laughs> hoje, essas coisas, mas eu quero. É. tem um relacionamento, tipo, e aí, mãe, que só fez seu cabelo hoje? Como que tá? Não quero saber do Datena, mãe. Não quero saber disso. Eu quero ah, saber dessas coisas, é entendeu? E aí eu falei, mãe, vamos, vamos, vamos criar esse laço, pô, de, de, de conversar sobre outras coisas. Não só de filho e mãe, essa coisa de filho e mãe. Que ela isso... tem que cuidar de você o tempo inteiro. É, que ela é, pode então, ser sua amiga. É, pode... isso, isso aí tá tudo todo... bem, mãe. Isso aí tem gente que tá cuidando de mim. Agora eu quero. Eu quero ver vocês. Sendo... Ah, vocês são raros, Beleza. né? Porque os homens realmente, geralmente, querem que as mães cuidem até o fim, né? Eu acho bonito quando vocês. Eu, não, eu quero. Por mim, minha mãe, é ó, eu fico doente, eu vou chorar pra ela mesmo, vou pedir sopinha e tal, não vai mudar. É. Mas o lance é que o que eu quero. Que eu quero não, dizer... e é gostoso. Lógico pô, que é. Maravilhoso. Minha mãe mora longe, mas. Eu adoro cuidar quando também. Quando ela cuida de mim. É. Você gosta, Mítica? Lógico que sim. Não tem igual, né? Eu queria conversar com você, porque foi, foi uma parada que foi colocada muito na. Em cima da negrit negritude também, que foi o lance do ser bravo, é. falar alto. Porque, uma, eu vejo que, tipo assim, quando. Uma mulher negra, um cara negro, ou ele é desse jeito assim, chucro, cara fechada, ou até mesmo já se defende antes mesmo de perceber qualquer tipo de ataque. Eu vejo que é mais um lance de se defender a vida inteira. E foi uma parada que foi construída. Tipo, mano, eu vou ter que ser assim, senão as pessoas vão cagar em cima de mim, gente. Né? que tipo assim na minha escola se determinada pessoa não fosse agressiva, irmão uhum. sei lá tipo, o pouca ideia né exato os moleques acabar com a mentalidade dessa pessoa uhum. talvez uhum. então é isso que se fala muitas vezes né porque ah não a Patrícia não tem papo, ela já fala alto, já, já, já grita. Isso foi uma parada que sempre teve muito na sua vida também, dos negros serem violentos e não, não se conversa e tal. Nossa, total assim. Que minha mãe era muito brava, né? E no meu livro mais recente, Cartas para minha avó, que é mais um livro de memórias, eu também começo a humanizar minha mãe, também entender que a minha mãe foi uma mulher brutalizada pela vida, pelo racismo e que ela era bruta por conta de tudo isso. Minha mãe às vezes batia, na gente falava, antes eu bater do que a polícia. E é tudo, não podia errar, era tudo muito rígido Minha mãe falava, se você tudo... apanhar na rua, você vai apanhar em casa Isso também Só que o que eu aprendi com isso, hoje, né Que não era para eu apanhar na rua é. Ela falava, me botava um medo de apanhar em casa tipo, falava, não vai fazer merda na rua, pelo amor de Deus é. E se chegar a brigar na rua e voltar chorando, vai apanhar ainda é. E aí com o tempo, eu fui também entendendo a minha mãe E aí quando eu me tornei mãe, eu também fui olhando Por que minha mãe era tão brava? Por que minha mãe batia tanto? Por que minha mãe era tão poucas ideias? E às vezes a gente não entende, a gente não pergunta onde dói, né? A gente também não quer humanizar. Então, para mim, foi importante. Não é que eu disco não é que eu acho legal, eu não bato na minha filha, eu sou totalmente contra isso. Mas eu consigo entender por que, que isso aconteceu. E minha mãe foi brutalizada muito pela vida. A minha mãe saiu de casa com 18 anos, de Piracicaba, foi trabalhar em São Paulo, morar num quartinho de empregado, até conhecer meu pai. E meu pai não era Fábio, era mulherengo. Meu pai dava trabalho com isso, é um bom pai, mas como marido, minha mãe sofreu muito com isso. Assim, na, né? Nessa época da sua criação, você jovem, você entendia o que, que passava pela sua cabeça? Por que sua mãe era mais assim? Não, na infância eu corria dela e ia ficar com meu <laughs> pai, né? Que meu pai passava pano, né? Ah, era assim. Meu pai não batia. Meu pai dava sermão de 50 horas, mas não batia. E aí, ah, tá... então eu sou mais sua mãe. Porque às vezes minha mãe, quando eu vinha falar, fala: bate, vai. É. A minha mãe era assim: a gente, <laughs> sei lá, olhou torto, já era, não podia nem olhar Sim, feio. Chegava adulto, a gente ficava lá na, olhando na Presta conversa. atenção? Aí ela só olhava, hum. a gente já ia pro quarto. Então, com o tempo, mas aí na adolescência eu percebi por que, que minha mãe era tão brava. Meu pai era, sou meio muito brava, sou meio doido. O quê? Claro, ele ficava lá na farra, entendeu? Minha mãe tendo que aguentar um monte de coisa. é conforme eu fui crescendo, eu fui entendendo. Então, eu sempre fui a caçula do papai, né? Eu era a caçula que tirava boas notas. Meu pai estava sempre ali, não, não bate na menina, mas depois que ele ia trabalhar, ela batia. Você tem uma memória, mãe, né? memória. <laughs> uma memória. E aí, conforme, mas conforme eu fui crescendo, eu fui entendendo por que, que minha mãe era tão brava. E eu fico feliz que eu pude dizer isso para ela e, em vida. Mas também, é, eu acho que a gente tem que humanizar as pessoas, porque a gente às vezes é pai e mãe, a gente é ser humano e às vezes a gente coloca nossos pais num lugar mas meu pai fez isso cara. e até com meu pai também esse processo de humanizar porque quando a minha mãe ela estava internada eu acho que meu, meu pai tinha já separado dela nesse processo do câncer tinha uma série de questões e meu pai não ia visitar minha mãe de jeito nenhum no hospital e minha mãe já estava assim num processo que não tinha e eu eu sentia que ele não ia porque tinha vergonha até um dia que eu liguei dei um grito com ele você tem que ir Aí ele foi e aí, foi muito bonito também, porque daí, quando eu fui no dia cuidar da minha mãe, porque eu revezava com a minha irmã, eu sabia que ele tinha ido, ele me ligou: Ah, tá, eu fui ver sua mãe. Tá? E aí, eu cheguei lá, minha mãe: Ah, sabe quem veio me ver? Eu falei: Não, quem? Teu pai. E aí, eu falei: É? É. E como é que foi? Ai, filha, eu peguei a mão dele, coloquei no meu coração, ah, e aí, eu falei assim: é, Joaquim, eu te perdoo por tudo que você me fez, mas eu também peço seu perdão por tudo, porque a gente também erra. E no dia seguinte minha mãe morreu, acho que eu precisava daquilo. Minha avó morreu assim. E isso Nossa. mexeu comigo, porque também a minha mãe ter perdoado meu pai me desobrigou de carregar também esse peso. Essa cruz, né? Sim. E a gente também humanizar os dois lados, né? E eu acho que com o tempo eu fui humanizando tanto meu pai como a minha mãe nesses processos. E com isso eu também me humanizo, porque as pessoas. Às vezes eu tô falando assim, eu sou uma pessoa calma, eu medito, eu faço reiki, eu alinho meu chakra com cristais. Eu sou uma pessoa muito de boa. <laughs> Só que quando era mais nova, não, eu era poucas ideias, racionais, eu queria ir pra cima de tudo e tá. tal. Só que com o tempo você vai aprendendo que você tem que cuidar da sua saúde mental, que você tem que cuidar de, é, de quem você é, Se você vai adoece mentalmente. Eu vi muita gente adoecendo ao longo da minha vida. Então eu muitas vezes fiquei na defensiva porque de fato você está tão de saco cheio de tudo que às vezes você já chega você já sabe, né? Tem lugares que eu chego e eu já estou lá assim, eu já sei. É, então me prepara mas que isso também não seja algo que vai moldar quem eu sou, porque eu sou uma pessoa doce. Eu não quero que isso molde quem eu sou. Eu quero ser. Eu sou uma pessoa que que é simpática, que gosta das pessoas. Então mas eu fui elaborar tudo isso, fui fazer terapia. E infelizmente nem todos de nós têm essa oportunidade. O candomblé me ajuda muito, a minha religião me ajuda muito, as terapias holísticas lá que eu faço me ajudam muito. Porque eu não quero que o racismo vença. O racismo vence quando ele me molda a ponto de eu achar que eu tenho que ser de determinado jeito o tempo inteiro, quando eu sou uma pessoa que às vezes eu só quero estar de boa. Então, como é que eu encontro esse equilíbrio? Claro que num país racista, tem espaços que eu já vou meio pá. Se mexer com a minha filha é pá e meio, né? Porque hum. eu. Ou dois? Pá, é, pá dois. É, mas também eu quero também poder ser uma mãe amorosa, uma mãe que ama, que conversa com a filha. Eu explico, obviamente, para ela, uma menina negra de pele escura, ó. Felizmente é assim, assim, assim. Mas também não quero ser uma mãe que é brutalizada pelo racismo ao ponto de brutalizar a minha filha. Então, eu acho que eu consegui quebrar esse ciclo na minha educação com a minha filha, porque a gente é muito amiga, muito próxima, a gente tem uma relação muito carinhosa, mas eu sou mãe dela. Tipo, ô, oh, garota, que nota que é essa? <laughs> que? Falou como? Ô, oh, tá maluca? Tô, sou tua amiga? <laughs> ah, minha mãe até hoje, eu... ela faz assim, dobra a língua agora. Aí eu já... A senhora <laughs> quer. A senhora. Ô, oh, mãe! que oh, <laughs> é? É assim mesmo. Por quê? Porque é, minha garota. É, garota, vai lá. Mas, ao mesmo tempo, eu sou mãe amorosa, a gente sai junto, a gente gosta de comida japonesa, a gente gosta de assistir série coreana. Então, ah, o racismo legal. não pode vencer nesse sentido da gente não. não poder demonstrar afeto, demonstrar amor a ponto. Porque é, é tão duro, é tão brutal, que se a gente não tem essas oportunidades de elaborar tudo isso a gente se torna uma pessoa é, infeliz. Eu lembro, a Juliana Borges, que é uma autora da coleção que eu coordeno, ela tem uma frase que ela fala, uma mulher negra feliz é um ato revolucionário. Eu acho, numa sociedade que quer a gente triste, de cabeça baixa, mal, você ser feliz, e como incomoda. Às vezes as pessoas iam na minha página e falavam, ah, você está aí curtindo a vida feliz. Eu falo, oxe, <laughs> é porque... Dentro, na cabeça dessas pessoas, mulheres como eu, a gente tem que estar tá em posições é, servis. Ou a gente está sempre com a postura que elas acham que a gente tem que ter. Ou às vezes elas me, elas me encontram na rua: Nossa, mas você é tão legal. Eu falei: oh, por que por que eu não seria? Você não me conhece? <laughs> Aí, não, eu achei que você era muito brava. falei: É, na hora que tem que ser, eu sou. Sim. Na hora que tem que ser sério, eu sou. Se tiver que enfiar o dedo na cara, eu sei fazer também, não tem problema nenhum. Mas, no geral, eu quero cuidar de mim a ponto de eu poder também ter a leveza. Senão, como é que a gente não tem. O direito à leveza, a contemplar uma área, achar bonita. A lazer. A lazer, a, a poder, enfim, fazer coisas para a gente mesma, um que a gente feliz. Alto. Mas até mesmo ativistas, eles eles sofrem com isso de tipo de tipo caralho mano eu tô com uma responsabilidade de ter uma galera que me acompanha eu não posso sei lá fraquejar é, eu não posso super. fazer um stories brincandinho meu super. Não, será é... que eu posso ir pra praia é, é. nossa super. será que vai vão tirar foto eu brincando na praia tem tem um pouco disso também tem. racismo acontecendo em Jamelha na praia tem ah. exatamente um dia eu tava juro um dia eu tava na praia a pessoa escreveu: aconteceu tal coisa tu tá aí na praia eu falei claro porque se eu não tivesse na praia não tivesse não teria acontecido. A pessoa é doida, né? A tem, mas a gente tem que se libertar disso. Eu lembro que antes eu ficava muito presa nisso, assim, de tipo, ah, você não vai falar sobre isso? Eu tinha que falar. falar. Até uma hora que eu falei, cara, eu não sou atendente de demanda das pessoas, eu já faço muito. Eu, eu, eu escrevi sobre isso, eu publiquei outros autores Eu tem um selo editorial, eu tenho um instituto, inclusive conheço, o Espaço minas Plurais, a gente tem atendimento psicológico gratuito. Pra quem Qual quiser é o nome ir do lá, instituto? Espaço Feminismo Explorais, na Alameda da Tupiniquins 343. Toma, Tem psicóloga, então. advogada, tudo gratuito, biblioteca, porque eu acho que a saúde mental é fundamental. A gente faz todo um trabalho lá, tudo gratuito, odontológico. Porque minha mãe, por exemplo, quando usava atendadora, tava lá ascendente, autoestima como afeta. Tudo de graça. Então, quem quiser procurar lá gente. E aí. Eu falo, cara, eu já faço tanto. E a pessoa, o que, que ela fica? Ela fica delegando a transformação para você. Fala, por que, que você não faz? Eu já tô fazendo, por que, que você não faz? Ah, não, porque você tá aí viajando de férias e tá acontecendo tal coisa no Brasil frigata. Eu também sou vítima disso que você tá falando. Quando a polícia da tá barbariza não tem sobrinhos negros que moram, E eu ligo para eles, não saia de casa. não sei o quê? Que a nossa vida é porque a gente É um moranguinho. Porque a gente conseguiu uma certa com certas conquistas na vida, a gente deixou de passar por determinadas coisas. Então, eu acho importante também a pessoa que é ativista não ser limitada pelo outro, porque você é ser humano, você tem que cuidar de você, ter direito a. Eu sou do candomblé. Candomblé é trabalho, mas é celebração, gente. Eu quero celebrar a vida, eu quero dançar, eu quero também ter o direito ao prazer. É, agora, muitos ativistas também. Não conseguem se libertar disso, porque também se colocam nesse lugar de super-heróis. Uhum. E eu acho que a gente também tem que entender a nossa insignificância, a nossa finitude. A gente vai morrer, o mundo vai continuar, a gente vai deixar o legado, mas também eu vou ser o salvador da pátria e eu não posso. E aí também se, é muita vaidade também. E aí vira um radicalismo narcisista também. Cara, que é... não necessariamente estar tá preocupado com isso, porque eu acho que a gente, quando está num coletivo, a gente tem que cuidar da gente, desse coletivo. Se você não está bem, você não vai fazer bem para o seu coletivo. Então, isso é importante de se olhar, essa questão do autocuidado, que o Candomblé me ensina, que as mais velhas, inclusive, me ensinam, falar a sua geração tem a obrigação de cuidar de si, porque eu venho de gerações de pessoas que morreram mesmo, adoeceram, enlouqueceram, porque as pessoas enlouquecem. Então, é importante mortos, que a né? gente fale disso e a gente também entenda que a gente é humana. E aí, hoje eu consigo falar numa paz de espírito que eu não conseguia antes. Você não vai falar sobre isso? Eu falo, não. Por quê? Porque eu estou assistindo dorama com a minha filha. Está <laughs> muito e tá legal. E eu tenho o direito de assistir dorama com a minha filha. Inclusive, adoramos. Adoramos. Tenho várias dicas de doramas. <laughs> é Porque eu já estou fazendo. Eu já tenho tanta coisa. Porque senão eu vou ficar só atendendo demanda, fazendo e as pessoas colocam a gente, sobretudo mulheres negras, nesse lugar. Eu... Atender demanda, tem que fazer. Para você ser aceita no lugar. Quantas vezes eu tô assim às vezes, sei lá, tô num bar tomando um drink, aí a pessoa me vê e fala: oi, Jamila", fala: "Oi, aí, beleza?". Aí a pessoa fala: é ah, pô, né, o racismo é foda". Eu falo: "Gente, eu já tô tomando meu drink". Porque parece que só pode, você só pode existir naquele lugar com ela, se você estiver servindo a elas. Nossa, isso deve ser foda, às vezes, Elas não te veem como uma pessoa que tá ali também. Agregando, Agregando, ali e tal. Ou curtindo como ela. Quantos espaços que eu já fui de pessoas que parecia que eu só podia estar ali se eu estivesse servindo elas de alguma maneira? Vamos falar da Guerra da Rússia. Aí, não dá, né? Hum. É. Exatamente. Tu tá lá assim, cara, num drink falando, cara, eu queria falar da nova série do Netflix. sei lá. Ou se da risada. risada. Começar uma besteira, sabe? Corinthians. <laughs> e aí a gente também tem que se. Se ter consciência para não se colocar nesse lugar. Por que eu não posso existir nesse lugar só existindo? Por que eu só posso existir se eu tiver servindo, fazendo? Então é importante esse entendimento, senão isso leva é, a adoecimento. Você é, eu, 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 falando isso, é muito legal ver você falando isso, porque eu vi na minha frente aqui pessoas como Mano Brau, é, MC da. O MC da. O Dexter, acabar acaba a entrevista o MC da. Porra, mano, caralho, que da hora, que papo legal, porque as pessoas, a maioria das vezes, só me chamam só pra ficar. Primeira pergunta é o racismo, uhum. só coisa séria. Às vezes eu quero dar uma risada também, mano. Às vezes eu, porra, obrigado. Falamos sobre vários outros assuntos também, falamos é muito isso. de racismo, falamos um monte de coisa. Mas eu senti no olhar dele, ele tipo, porra, obrigado, cara. Foi a primeira entrevista que também falamos de várias coisas. Várias não foi coisas. só isso. Ufa, as pessoas entendem que eu falo sobre outros assuntos. É o, o Mano Brau também aqui, acabando, a gente dando risada e tal. A gente falando pra ele, cara, que da hora, né, mano, Brawl? Ou, ou eu acho que foi antes, mano, Bro, aqui é diferente, então a gente fala umas besteiras também, dá risada. ele falou, ótimo. A vida não é só dar letrada agora. Ele falou assim: a vida só, não é só oreada. É, é, a vida não é só oreada. Vamos rir. Eu é gosto isso. de rir também. Tanto que quando saem uns memes dele rindo, uns memes forte. Mano, forte. Obrigado, pode para fez o Mano Brawl rir pela primeira vez, não sei o quê. <laughs> Essa é a visão que uma galera tem dele. O cara é mó sangue bom, Sim. mó engraçado, mó da hora, Mas mano. Mas isso é muito louco, porque encaixa no que ela disse e é Pô, tô sempre fazendo o reflexo ali dentro da minha casa, porque eu acho que fica mais fácil pra galera visualizar também, dentro da sua própria casa. Mano, uma parada de, tipo assim, a gente tem um pouco disso, porque acho que vem dos nossos pais. Os meus pais, eles estão sossegados, eles ficam, tipo assim, Ei, mano. sossegam. Não tá normal. Pais, como assim? Não tá rolando. E aí eu sempre vi a minha mãe nesse, nesse. nesse ambiente de, tipo assim, nunca tá sossegada. Nunca tá. Nunca. Nunca tá bom, nunca. Sabe? É sempre esse lance de, tipo assim, sempre tá desesperada, sempre tá, tipo, nossa. Fazendo não, alguma coisa, agonia. não posso me divertir, eu tenho que fazer tal coisa, não, porque o Igor tá precisando de tal coisa, a Manuela vai precisar de outra coisa, a Isabela não sei o quê. É sempre essa agonia, esse, esse lance. E até isso, depois que eu vim tendo noção dos problemas desde lá de trás, dos problemas estruturais mesmo. Eu vou vendo que, tipo assim, cara eu vou entendendo. Porque antes era um lance de tipo assim. Caramba, meu avô é alcoólatra. Por quê? Uhum. E aí agora eu falo assim, cara, eu entendi porque. Agora eu entendo porque o meu avô era alcoólatra. Uhum. Porque minha avó também tinha um vício do, do tabaco, do tabagismo, e isso. Viveu doente, viveu nisso, viveu numa angústia, viveu só trazendo uma. Sabe, assunto ruim. Uhum. Isso tem tudo a ver com do jeito que a, que a sociedade ela foi moldada, porque só uhum. vem merda para essas pessoas, pô. Exatamente. Só cai problema nas costas das pessoas, o que que faz? Só que é problema e as pessoas acham que tem lugares para elas, né? É, você nasceu nesse lugar, você tem que ser isso, porque quando a gente era criança, meu pai botava a gente para estudar, os vizinhos falavam: ah, "Esse nego metido, vai estudar? Tem que, ser. porque também tem isso aí, a gente acha que aquele lugar não é para gente, né? E que a gente não pode estar bem, que a gente não pode estar feliz, que a gente não pode mudar de vida e é, e é o tempo inteiro isso. Né? se a gente não tem esses espaços que a gente pode elaborar tudo isso a gente cai nisso eu lembro às vezes é na minha família mas ah, você é muito metida, hein foi estudar como assim eu, eu, eu não estou estudando por que que você está estudando porque ensinam isso para a gente e eu mesma quando as coisas começaram a dar certo para mim em vez de eu estar feliz eu estava me sentindo culpada porque estava dando certo estava dando certo porque eu olhava em torno da minha família às vezes as pessoas não estavam é, no mesmo lugar e você começa eu, eu comecei a me sentir culpada em vez de viver e celebrar, nossa céus. Eu... Que e aí as pessoas falam ah mas como assim eu falo porque você não vem do mesmo lugar que eu porque às vezes você olha para você, o seu para seu irmão você olha o que e você olha até se aprender a elaborar. Como que você aprendeu? Isso não é culpa sua. Isso é difícil demais para mim. Cara é muito difícil. Eu comecei a elaborar pensando pela perspectiva do Candomblé que é, é não ter culpa. A gente eu não tenho culpa não há culpa. Né? A responsabilidade é a coisa, eu não tenho que sentir culpada por algo que não é minha responsabilidade. Primeiro ponto. Né? O Estado faz tudo isso. Agora, eu posso ajudar determinadas pessoas na minha família, mas também eu não posso ser a responsável por fazer tudo. Eu também tenho os meus limites. Aprender a dizer não. Então, eu vou conseguir ajudar aqui, mas aqui já não dá. Porque senão eu também tenho o direito de viajar com a minha, com a minha filha. Senão, também todo o ganho do meu trabalho eu tenho que só. Não, eu vou ajudar aqui, aqui dá. Aqui dá, aqui não dá. E aprender a colocar esse limite é dizer, bom, eu não sou culpada por isso, eu faço o que eu posso, eu faço o que dá, e todo um processo. Hoje, eu, hoje eu estou num lugar que eu consigo fazer isso, mas eu trabalho muito tô há anos trabalhando isso e de falar, ok, tá tudo bem. Eu tenho o direito de estar tá feliz, que bom que as coisas estão acontecendo, eu vou fazer o que eu posso, o que eu não posso, porque eu também tenho o direito de construir algo que eu não tive. É difícil e as de pessoas... de poder colocar a minha, minha filha hoje, ter oportunidades que eu não tive e tá tudo bem. É difícil a gente se colocar nesse lugar. Hoje eu fiz os stories falando isso, né? Que, tipo, hoje em dia eu, por causa de terapia e tal, tô, tô me autoconhecendo coisas que eu não fazia antigamente, né? Por causa disso, eu falei justamente isso, porque às vezes... É, com comportamento, estilo, tudo a gente meio que vai indo conforme é o padrão, conforme tem que ser. E às vezes é o bonito, né? É, e às vezes você olha, você fala, não, mano, eu não tô me encaixando nisso aí, velho. Aí você se encaixa e você se encaixa de um jeito errado e você que fica infeliz e se machuca. É, você fala, carai, mas aí você tem não, porque a minha família ela funciona assim. Ah, porque na minha quebrada o bagulho é assim. Porque não sei o que é assim. E às vezes você não é. Você não. tem que se procurar, cara. Você tem que se conhecer é e saber isso. onde você se encaixa, o que que você prefere. Às vezes não, tipo, ah, porque eu tenho um irmão mais velho. Às vezes é assim, tipo, não, meu irmão, ele, sei lá, ele, ele começou escutando rock. Isso foi desde criança que eu comecei assim. Ele era roqueiro pra caramba. E eu comecei a escutar rock. Aí eu, cara, mas será que rock é o meu estilo? Pera aí. Aí eu fui lá, fui pro hip hop foi aí que comecei a cultura, conheci o hip hop de fora primeiro. E aí, eu fiquei fascinado, né? Caralho, você é louco? Rock é o caralho. O bagulho é o rap, mano. Olha esses negão aqui, muito louco. Aí, fiquei fissurado nisso. Isso é um grande exemplo da gente, que a gente vai ver na nossa sociedade. Você tem uma pessoa próxima que gosta daquilo. Ah, não, é o mesmo gosto. Não vai. Vai saber. Vai estudar o que você gosta, tá ligado? E eu tava falando justamente isso hoje no Stories Engraçado. É, saiba quem você é. É. Isso mudou muito para mim. Quem que é você? Ah, mas aí vão dizer que você é isso, mas você sabe quem você é. E a gente tem que parar de se preocupar com o que as pessoas falam também da gente. A gente é muito escravo, às vezes, da opinião dos outros, até na nossa família. O que me ajudou nesses processos todos foi, você sabe quem você é. Então, independente do que as pessoas vão falar, é. você tem que descobrir quem é você. E a partir do momento que você sabe quem você é, aí não tem o que ser dito. Mas você não pode ir na, no que o outro acha que é, se violentar, se diminuir, às vezes, para caber dentro de... Determinadas coisas que não é para você, não. mas você acha que tem que. Eu sou muito diferente das pessoas da minha família, eu também tive que aprender se essa pessoa, cara, eu sou diferente. É? E tá tudo bem. Eu lembro né? quando minha mãe, o lance, ela falava assim, ó, você é Isabela, mesmo sem assim, ir pra igreja, não tô nem criticando minha mãe, mas mesmo sem assim, ir pra igreja, ela falou: você Isabela, vai fazer catequese. Pronto, acabou. Eu tinha 12, acho que é Isabela tinha 10. E eu ia e eu, tipo, tipo, não, não quero. Não quero, não concordava com algumas coisas e tal. E aí, eu falar pra minha mãe que eu não ia fazer. Ela foi esse menino do demônio. Uhum. Esse, esse garoto quer fazer um pacto é de devoto do Satanás. <laughs> e aí eu tipo, só queria explicar para ela e eu não conseguia com as minhas palavras da época, ah, né, você tipo, era criança. Né? Aí eu é. falei: "Mãe, eu só não entendeu não é legal, não tô gostando". Que é a criança é dela, né? E nessa época nossas mães eram assim, né? Tipo, vai aqui é. ali. Eu Isso queria é eu queria saber se eu já sei meio que a resposta, porque eu acho que foi o quão difícil foi você lançar o seu livro no país que é o Brasil, que acredita que não é racista e você lançar um manual antirracista. É tipo lançar sei lá, uma fórmula de algo que nunca nunca houve uma resposta. Não, um pequeno manual, eu ele foi publicado em 2019, mas eu já vinha do processo de ter lançado o lugar de fala, 2017. E o lugar de fala, ele faz parte Essa de... frase foi muito usada, né, O lugar de fala. É. E o lugar de fala, ele faz parte de uma coleção que eu coordeno, que é a coleção Femininos plurais. Em que a gente publica vários autores. A gente publicou vários autores ao longo dos anos. A gente já está no 14o título. Caralho, e são livros é, de bolso, com linguagem didática. Então a gente lançou Encarceramento em Massa, Empoderamento, Racismo Estrutural, é, Interseccionalidade, enfim, vários títulos. E aí, quando. É, e é um projeto independente que eu sigo com ele até hoje. E aí a gente criou um outro selo, que a gente, a gente publicou Mulheres Quilombolas, tá publicando um monte de livro agora, de, de autoras negras e autores negros. E aí o, o pequeno manual, aí quando eu lanço o Lugar de Fala, ele faz muito sucesso, sendo um projeto independente, porque que eu fui fazer? Eu fui estudar o mercado editorial, fui entender como é que funcionava. Aí eu descobri que lá, 40% dos, do valor fica com as livrarias. Falei, então vamos fazer evento em, é, em equipamento público, vamos montar barraquinha, vamos vender, Vamos circular o Brasil. Aí fiz um post no Instagram. Quer levar a coleção para sua cidade? Paga a nossa passagem que a gente vai carregava livro na mala. E nisso a nossa. gente circulou o Brasil, carregando livro e lançando gente com muito sem dinheiro, suando, até que as coisas foram melhorando. Aí a Companhia das Letras me convidou em 2018 para escrever Quem Tem Medo do Feminismo Negro, que veio em 2018. E aí em 2019 veio o um Pequeno Manual Antirracista. E aí quando ele vem, já é o meu terceiro livro, e para mim era importante... É, escrever de uma maneira pedagógica. Ensinando mesmo. Hein? É, e aí, claro, a gente fala, ah, tá ensinando. Eu falei, gente, as pessoas não sabem. Negras e brancas. Não tô falando de pessoas brancas somente. E aí eu quis escrever um livro que fosse é, pedagógico e que pudesse para as escolas, que pudesse ser lido por pessoas que tinham alguma acúmulo, por pessoas que não tinha Então o objetivo do pequeno manual foi esse. E aí, quando a gente lança ele em novembro de 2019, 2020 pandemia, e aí ele foi o livro mais vendido de 2020. Toma. E aí ele começou a ser adotado nas escolas, que quero que eu queria. Isso para mim é muito legal de ver os alunos estudando na escola, de ver pessoas de 80 anos lendo, pessoas de empresas comprando, porque eu queria furar a bolha. Porque falar para convertido, qual é que é a lógica? É, eu falei, eu quero conversar com as pessoas, convidar as pessoas a pensar. E eu não tenho problema nenhum com isso. Eu acho que a gente tem que, é, mas você vai escrever um livro assim, tão pedagógico. Qual que é o problema? Então tenha o lado também, um lado que precisava fica fazer isso, é isso porque tipo falar. nunca foi feito. Eu comecei o papo assim. A gente se depara com situações acontecendo e o que que faz? E é isso que as pessoas falam para mim, quando elas me encontram. Cara, eu li, e aí, E no final tem um glossário, aí eu indico vários outros autores negros, dizendo, não começou comigo, gente. Muito antes de mim já tinha gente fazendo isso e tal. E aí, essas pessoas, a partir do livro, entendem, aí no glossário, elas vão atrás de outros autores, e aí começam a ler outros e outros Nossa, e outros. Aí. E é isso que me deixa feliz de ver todo esse movimento junto com a coleção. Porque a coleção para mim é um projeto independente que eu sigo mesmo estando numa editora grande. Eu sigo com esse projeto, lançando outras pessoas, porque não dá para ir sozinha. E para mim, o meu primeiro livro já nasce dentro de um projeto coletivo. Então a gente tem um título lá que é Intolerância Religiosa, que foi escrito pelo Babalorixá Sidney Nogueira, inclusive recomendo quem tem que quer conhecer mais sobre o Candomblé, né? A gente lançou um Racismo Estrutural, escrito pelo Silvio Almeida. A gente escreve, a gente lançou. Eu em 2018 o Silvio, a certo. gente lançou esse livro. Em 2018. Aí, aí depois a gente tem um, sei lá, sobre a população cultural. Então, quer aprender sobre isso? Porque eu via que era. Eu faço a curadoria dos temas, de temas que as pessoas tinham dúvida. Então, chamava a pessoa para escrever. Ah, escreve sobre esse tema. Escreve sobre esse tema. Colorismo. A gente lançou o Colorismo em, em, há um, dois anos atrás. E aí a gente foi lançando um monte de gente boa. Um monte de gente incrível, que às vezes era o primeiro livro que estava tá sendo publicado e hoje está aí fazendo um monte de coisa, porque para mim era importante sempre esse movimento do chire, do canobanel, que é o círculo né? a gente tem que sempre ser coletivo, várias pessoas diferentes, publico pessoas com as quais eu discordo, pessoas que vêm de filiação, filiação teórica diferente da minha porque é isso, a gente tem que valorizar a nossa diversidade é, então, o Pequeno manual surge muito nesse contexto e é, e é muito interessante. Assim, o livro segue sendo vendido, foi publicado em 2019. E é impressionante como ele segue, assim, sendo vendido, e as pessoas me escrevem, eu recebo trabalho de alunos. O que, que você acha que foi vídeos, o mais vendido em 2020? Eu sei que você sabe, tipo, o que que foi, porque realmente é um, um fato muito foda, tipo, mais vendido. Mais vendido. As pessoas estavam na pandemia em casa e foram <laughs> <Tô> brincando. <laughs> foram um que... é, mas eu acho porque ele começou a ser trabalhado nas escolas, sabe que é legal? Às vezes eu chego tinha uma urgência do assunto é, também, né? Tinha uma urgência, às vezes eu chego, sei lá, numa empresa para dar uma palestra, aí chega lá o diretor da empresa. Meu, foi minha filha que presenteou. É muito legal como são as adolescentes que levam o livro pros pais e pros oh. avós. Isso é legal, Você sabe por quê? Aí ah, o pai me chamou pra dar palestra lá, tá... porque a filha fez ele ler o livro e ele gostou. Quantos lugares que eu vou, que eu sou convidada pelos ah, os caras que mandam, porque as filhas levaram o livro para casa. E façam isso, Você sabe por quê? Porque, porque <laughs> acho que o poder mesmo tá nas crianças e nos adolescentes, assim, porque eles que influenciam de verdade. Normalmente a galera fala assim, né? Né, quando vem alguém muito foda aqui, o que, que foi é. que você vê aqui? Ah, meu filho falou para eu ir, aí eu conheci <laughs> você Manda um vídeo pro meu aí filho sim, aqui. Sim, eu gostei é. de muito vocês. Legal. Ah, porque você vê aqui, pô, minha, meu filho pediu, minha filha, não sei o quê. Aí sempre entender assim: os pais de vocês, os familiares de vocês, cabeça dura, vocês têm a doçura para destravar eles. Então chega com uma coisinha dessa, uma coisa que eu... Vai plantando a sementinha como quem não quer nada. Remédio no meio do pão E não tem essa de idade, mano Eu com não. 30 trocando ideia com meu pai de 60 Mas ideia forte, entendeu? Exatamente, uma parada que rolou uh, Comigo Nesse dia dos pais, assim A gente tinha um assunto muito sério pra resolver de família Mano, família que tem um monte de problema Eu vou, vou abrir isso aqui Mas não vou falar o que, é óbvio Mas tô falando assim, família que tem muitos problemas Às vezes fica um, aquele grande assunto que ninguém nunca comentou Aquele elefantão. Com aquela, com aquela que tava, liga, tá sempre lá e ninguém, tipo, tá, desvia disso, contorna por aqui, vai por lá e tal. E aí, durante 27 anos, que é o tempo que eu tenho de vida, eu nunca tinha tocado nesses nesses assuntos, né? E eu via que sempre faltava, ficava essa lacuna, essa lacuna, essa lacuna. E meu pai é um cara. É um cara preto adotado por uma família branca. Da Paraíba. Branquinha do olho, do olho, claro. E aí eu sempre me questionava, né? Tipo, pô, meu pai, ele não fala tanto que ama, ele não abraça, ele é mais. Na dele, assim, não sei o quê. E, às vezes eu sinto que ele tá com vontade. Aí, beleza, nesse dia do dia dos pais agora, a gente conversando, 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 colocando tudo em pratos limpos, assim, aí conversamos tal. Até que eu cheguei nesses assuntos, aí ele me falou por quê, chorando bastante, assim, um chorando pro outro assim, ele falou, pô, tá dotado, eu ficava sempre de canto, assim, nos lugares. Eu sempre era o diferente, o preto, não sei o quê. Eu não recebia isso, então ele me desculpa. Aí eu falei, nossa. Que importante, né, essa conversa. Foi muito maluco. Depois... Tirou um peso dele também. Não, né? tirou um peso da minha vida. É. Hoje, eu, hoje eu lido de, com qualquer assunto. Eu me sinto super-homem. Ah, esse, esse é o problema? Vamos dissertar agora. O problema nós resolve agora. Porque o grande problema mesmo. Eu troquei ideia com eles lá no, no domingo de, do dia dos pais e foi ótimo. Que lindo. E aí eu, eu aprendi coisas que eu falei, nossa, mano, eu começo a entender cada vez melhor a minha família, meus pais. Eu fico... Aí me deu uma, uma certa. Paz. Mas eu queria saber é. de você agora. O que mais você gosta de fazer para <laughs> além de <Lady> vedorama? <laughs> Quando você não tá combatendo os problemas do os mundo. Os Problemas do mundo. Eu gosto de ouvir disco. Eu tenho vinil, eu tenho vitrola em casa. Mas quem você gosta de ouvir? Eu ouço muito Milton Nascimento. Ah. Eu sou apaixonada. É, eu que gosto maravilha. muito de ouvir Javan. Samba, das antigas, que eu cresci ouvindo com meu, em casa. Muito sambista? Sua família? Cara, meu pai era muito sambista. E aí ele gostava de samba antigo, assim, que até hoje eu gosto. Assim, candeia, originais do samba, eu tenho o vinil fundo também. Quintal. Fundo de quintal. Eu gosto de ouvir muito, eu sou super mega fã da Whitney Houston. Os pais negrão, acho é tudo igual, nisso. irmão. <laughs> Sempre tem um samba, Sempre tem uma parada. Meu pai comigo é raça negra, ele me mostra uns rock maluco Aí me mostra Javan, mostra uns cara Aí eu falo, mano, você é negrão, né, mano? Eu falo assim: um dia você usar deitador, você vai guardar. <laughs> é tem uns o costumes meu pai de negrão, era assim, bem. Era MPB, era Milton, samba e ele gostava muito de blues, é isso que eu também gosto de ouvir. Eu gosto de ouvir Billy Holly, eu gosto de ouvir bastante música antiga, assim. Eu ouço uma galera jovem, mas eu confesso que eu sou, às vezes, bem... Minha filha que fala, ah, você não conhece nada de hoje. Minha você filha me atualiza. O trap, né? que, que ela te mostrou todo dia que você falou assim, nossa? Cara, ela me atualiza bastante, assim. <laughs> e aí, eu, o Bruno Mars eu gosto por causa dela. Ah, tá. E ela gosta também do... Ai, meu Deus, como que é o nome daquele? Bem loirinho. De, de Bieber? Tânico. Não, bem loiro, branco... Bem loiro. Ai, meu Deus, do cabelo assim pra cima. Puta. Supla! Tô brincando. <laughs> ele é britânico, mas tá sendo processado lá, um processo que ele tá plagiado, música. Ai, gente, qual é o nome dele? Ed Isso, ai, obrigado. Ruivinho, ruivinho. Ai, meu Deus, é ruivo. É ela bom, gosta ela é de Adrenal é ela me mostrou quem era a Eu falei, pô, legal o som desse cara. Ele é bom. Ela fala mãe, você tem que saber a diferença do rap pro trap. <laughs> ela, pô, tu não sabe ela o Ela tem anos? Ela tem 18 <laughs> E ela me atualiza de uma galera que eu falo, pô, essa galera, esse cara é legal. Pô, essa é legal. Ó, você deu weekend. Pô, oh, legal, foi, sabe? É bom. Falo, pô legal deu. The... Porque eu sou muito velha, eu fico lá ouvindo meus vinis <laughs> e aí ela veio com o Spotify. <laughs> ela veio com o Spotify. Mãe, ouve esse cara aqui e tá? tal, ela me atualiza. Aí eu gosto, aí eu ponho na minha playlist. Pô, esse deu weekend é legal. Pô, Bruno, mais que legal, filha. É, senão tu só fica ouvindo essas coisas, né? ela me atualiza. Vocês têm muito programa juntas vocês duas? A gente assiste Dorama, <s country hunting> come comida japonesa, que ela que me ensinou a gostar. Ela Você adora. Não eu não curtia muito. Ah, é, é, é cru. E aí <laughs> ela começou a me levar, comecei a gostar. E aí a gente come bastante comida japonesa, assiste Dorama, a gente gosta também de, de viajar juntas. A gente tem os nossos programas juntas, assim. Então, como eu, eu trabalho muito, às vezes viajo muito. Então tem um dorama lá que só liberava um episódio por semana. Então a gente falava: "Ah, então eu vou viajar tal, aí na volta a gente assiste junto". Então, ah, que a gente faz claro. junto. E ficar brava é. se uma assistisse sem a outra. Totalmente. Com ela certeza. que assista sem mim ou eu sem ela, dá briga, né? E aí tem umas que a gente às vezes maratona de uma vez só e tal, mas a gente tem as coisas que a gente gosta de fazer. A minha filha, ela gosta muito de esporte, ela joga tênis. Nossa. Pica. Ela tá no Rio de Janeiro agora, com o pai dela, inclusive, que ela tá lá disputando o campeonato. Ah, é. jogadora? Ela disputa campeonato. E aí ela ganhou o jogo ontem, tá treinando, vai jogar um, amanhã. Você já viu o filme é, da, do pai da, da Serena? Serena, sim. Nossa. Que filme perfeito. A gente é muito fã dela. E aí, quando ela, a Serena veio ano passado, uma alma muito iluminada, o Márcio Fritz, ele falou, pô, eu sei que tua filha é fã, vou dar um jeito. Mentira, conheceu? Sério. E aí ela ficou muda. Não consigo falar, porque ela é muito fã. Minha filha é muito fã. Ela assiste jogo. É, essa semana foi dormir duas horas da manhã assistindo o jogo do S Open. Tipo, ela assiste mesmo. Oh. E Ai, aí ela. Fiquei... E aí meu pai gostava de tênis. É engraçado, porque a pessoa, ah, um trabalhador, vai gostar de tênis. É essas coisas. <laughs> meu pai assistia tênis. E aí eu comecei a gostar de tênis, meu pai assistia tênis. Porque eu não gostava antes, porque nunca viu. É, é e aí é, a gente porra. assistia. E aí depois o pai da minha filha também gosta de tênis. A gente assistia, ele é da área dos esportes e tal. E aí eu lembro quando a minha filha tinha 4, 5 anos, estava vendo uma final entre a Serena e a Vênus, as irmãs Williams, e ela olhou para a TV e falou, Mãe, elas são marrom que nem eu, também hum. quero jogar tênis. E foi, foi, essa... isso, a foi, que isso. foi isso, a representatividade que despertou a vontade nela. E aí o pai dela, na época, Durango, ela é em Santos, se matando para botar ela na escolinha mais barata, morando num apartamento de um quarto, fazendo tudo. E aí, quando eu me mudo pra São Paulo, quando eu separei do pai dela, ela ficou dois anos sem jogar, porque não tinha dinheiro. Eu fico botar imaginando ela. você. Você foi beleza. Que dois Todo anos... esporte pra tu escolher. Mundo, tu quer o caro? Tu quer jogar tênis, garoto? Basquete, amor. Basquete é só um bolinho uma cesta, filha, E mano. Foi suar, assim. Tu não quer ser a Marta? Não é? é. Nova Marta? Até jogou futsal, foi goleiro um tempo, aí depois. Ela, mas ela é do esporte, então. É, ela gosta de esporte. E aí, quando a gente mudou pra São Paulo, quando eu separei do pai dela, eu não tinha dinheiro. Porque as parede do pai dela eu tive que refazer a vida aqui em Imagino. São Paulo. E aí eu lembro que até falei pra ela, ela tinha 11 anos, eu falei: Ó, oh, na casa do seu pai, lá em Santos, tem a sua avó, tem toda uma estrutura. Aqui em São Paulo tinha alugado apartamento, é com o dinheiro que eu tinha, eu comprei um fogão, uma geladeira, a cama dela e a minha. Era o que eu tinha. Ela, Agora, dá pra eu... começar assim. E aí eu falei pra ela: se você quiser vir com a mamãe, óbvio, né? Porque a gente é muito ligado, eu tava louca pra ela vir comigo, eu falei: mas a gente vai começar do zero. Ah, tá tudo bem, mãe, recomeço, são assim mesmo. E ela veio. <laughs> 11 anos. E ela veio. Começas, mãe. Eu falei, ah, então, tô separando do seu pai, mó drama na praia. Ele veio para praia para contar, né? Santista. <laughs> e aí ela vira para mim, mãe, divórcio faz parte da vida, numa naturalidade. Eu falei, ela meu falou isso é. e você todo um dedo. E eu cheio de dedo. Mãe, aqui se encerra um ciclo e agora abre o outro. <laughs> e eu falei, gente do céu, essa garota. A gente veio para São Paulo. E aí, como eu não tinha trabalho fixo, eu falei, eu não vou fazer conta. Então, todo o trabalho que eu fazia, eu falava, ah, hoje eu tenho dinheiro para comprar uma casa. Ela falava, eba, hoje eu tenho dinheiro para comprar TV. E assim a gente foi montando o apartamento que a gente morou por anos, hoje a gente mudou. E a minha filha é muito parecida, ela nunca reclamou, e, ela, e eu não tinha dinheiro para ela fazer tênis. E ela não reclamou, não, a gente entende e tal, até que eu consegui, é, depois, quando ela tinha 15 anos, ela voltou para o tênis aos 15 anos, porque aí foi quando eu consegui, me estabilizar para ela voltar e hoje ela tá aí disputando os campeonatos Nossa, fazendo o que, que ela não, gosta é e ela foi muito parceira assim nesse processo todo Nossa, de mas entender na sua cabeça de fazer uma criança que coerente mas ela já tava né coerente é... com tudo isso mas é, essa gente... essa man essa maneira do, do praiano eu não sabia tá porque para mim o lance do pô, a pessoa que mora na praia o que eu sempre ouvi é... Ah, quem mora na praia não vai na praia. Imagina. <laughs> então você tinha o costume de... Ah preciso contar outra coisa. Vou na praia. É. To... praia. Quero cansar essa criança o dia inteiro que eu quero dormir. Praia o dia inteiro. Ah, <laughs> Era só a praia. Praia é tudo, assim. Ah, tô triste, vou andar na praia. Tô feliz, vou sentar ali, vou contemplar. Vou passar o dia inteiro na praia, uma diversão de graça. Levo isopor, o lanchinho, porque as coisas são caras. Dá lanchinho pra criança, chega à noite, toma banho, dorme, que é uma beleza. Nossa, paga. Vou né? andar na praia, fazer exercício. Você então, gostou é. de natureza? Sempre adoro a natureza, adoro ficar no meio do mato, gosto de ir pra cachoeira, gosto de mar. Acho que São Paulo me faz falta isso, assim, o mar. Eu sinto falta do mar. E, às vezes eu desço a serra. O pai dela ainda mora lá em Santos, lá tem os avós paternos, tem irmãos que moram lá. E, às vezes eu desço a serra. Minhas amigas me dizem: onde você tá? aí, gente? Estava tá com saudade do mar desci porque eu ah, quero ver o mar. Então a gente tem uma ligação muito mas, assim com o mar. Mas você tem folgas? Tipo, é, feriado. Tipo. <laughs> é, é, é curioso saber. Porque você Boa é, pergunta. De, é, eu é, porque eu, é eu, eu vi você falando também que você deu. Um ano você ficou deu 200 palestras. Não Foi. sei o que. Eu falei, nossa, não, tá mais fácil. não deve ter tempo direito. Mas você. Aqui a gente nem se compara, mas às vezes a gente não tem tempo. E a gente. Como que, como que controla isso? Como que você tem um. Se você tem, tipo duas semanas de disco 30 dias como que funciona isso para quem é ativista também essa parada saber o momento de não calma aí pô precisa dar uma viagem uma boa pergunta o ativista assim, é que tipo eu era muito eu sempre é eu fazia aranha. muita coisa. A qualquer coisa é, é, é até poder, hoje né? eu faço ainda tem umas malu. até o final do ano eu ainda tenho várias viagens para fazer só que eu paro em dezembro isso eu coloco de regra e aí eu fico um mês aí e tá. aí é um mês mesmo e claro que entre esse intervalo da maluquice eu encontro meus tempos de descanso. Então, eu gosto de plantar. Hoje eu planto, eu gosto de ficar mexendo nas minhas ervas lá. Fim de semana agora, eu tô me botando essa regra. Tem fim de semana que eu trabalho, mas geralmente eu não trabalho de fim de semana. Então, é, quando eu tô em casa, eu tô em casa. E aí eu vivo presente, eu deixo o celular, eu, fico fazendo, eu tô fazendo esse exercício de não usar o celular de fim de semana. Sério? Nossa. É. Tá sendo como? Difícil? Cara, ah, é bom, porque a gente fica muito refém. Deu uma notificação, e às vezes, aí um dia que eu tava lá, descendo lá o feed, sem fazer nada, você fica. Aí meu celular me mostrou que eu fiquei várias horas a semana no celular, <laughs> e você começa. esses vindo nada. E às vezes eu falo, a gente que viver o presente, né? Essas coisas, né? Terapia holística, meditação, vou ver o presente. E aí agora eu tô morando numa casa e aí eu tenho um espaço para plantar e tal. Aí fim de semana eu faço esse exercício. Claro, eu uso assim, o WhatsApp lá, se minha filha tá na casa do pai dela. Ah, tá tudo bem, que eu hora você volta? Né? Mas eu não vou ler, não vou olhar a rede social. Não preciso fazer histórico, eu tô cuidando da planta. Às vezes a gente se coloca umas umas, ah, eu tenho que mostrar o que eu estou fazendo. E eu tô tô nesse exercício hoje de dar minha vida pessoal, de ficar mais quietinha, porque é tanta coisa, já. Aí a gente vai fazer evento, claro, tá com as pessoas, troca muita energia. Então você tem que ter um momento de resguardar a sua energia, de recuperar a sua energia, porque só o tempo inteiro, e a gente às vezes acha que não. Eu acho que o trabalho quando você encontra pessoas, tipo evento assim, é o mais cansativo, porque eu já até contei pro médico, né, que é toda uma hora mais, tipo, oi, e aí, tudo bem? É. Como é que você tá? Aí zerou. Oi, e aí, tudo bem? Como é que é. você tá? Uma foto. Isso. E aí... É uma história nova, é uma é. história nova, é uma história nova. Isso, cansa bastante, tipo, eu acho que a cabeça assim você fica tipo, toda hora ligando desligando. e desligando. Você tem que desligar ela, porque senão você entra num vocês são muito jovens ainda né então às vezes eu tenho 43 anos então hoje já tô num lugar de mais de ficar mais sossegada mas para mim é importante isso da minha energia porque às vezes eu vou em evento lançamento de livro tem um monte de autor best-seller que hoje em dia não atende eu atendo todo mundo então às vezes ah tem duas mil pessoas eu vou atender eu vou autografar eu fico às vezes, até meia noite então, você eu... já alinhou todos os chakras? Todos os chakras, <laughs> botei meus cristais, minhas contas. Vambora! Vambora, eu saio protegida também, né? Gente? Até os 10 tem o porquê? É, essa aqui é ametista e essa aqui é olho de tigre. Ai, caramba! Então são pedras de proteção também. Eu sou toda do rolê místico, pode dar umas dicas depois. é, o povo acha que é estética, um anel bonito, mas é é. proteção. Tá e bem. aí, mas quando eu chego em casa, eu também tenho meu ritual de eu, eu vou, tomo um banho, aplico meu reiki. Medito, e aí falou: esse fim de semana eu vou resguardar a minha energia. E faz total diferença. Porque você, você precisa. É, pra mim faz toda a diferença. Senão você fica muito cansado. E às vezes você não sabe porque que você tá cansado. Porque energeticamente é muita coisa. Você lida com muita gente. Gente que gosta de você, gente que não gosta de você. Então você precisa <laughs> encontrar esses momentos de cuidado energético. Independente da sua religião, porque isso não tem a ver com a religião. Então para mim é importante, sabe? Fim de semana quando tô em casa eu estou presente. E a gente não vive no presente. A gente quer e eu também tenho muita relação hoje com os povos indígenas, né? Eu tenho tenho pai Penoca é da etnia Noquei que eu conheci ele há dois anos. Então, eu participo de cerimônias de ayahuasca com ele. Eu já fiz várias vezes. É... Rapé muito. Inclusive eu faço três. vezes. A gente se fala ah, quando o senhor vai estar. Tá... E, e não pode banalizar, infelizmente as pessoas banalizam muito, né? E aí, sei lá, fica na geladeira, fica tomando todo dia. Não, quando a gente vai fazer com o pajé, né? Que é o pessoal guardiã daquela sabedoria, tem todo um preparo, né? E aí, quando eu vou, faço a cerimônia com ele. Então, eu me cuido de várias formas. Eu cuido dos meus orixás em casa, quando eu tenho assentado, eu aplico meu reiki, então as pessoas descobrem o que elas gostam. Vou ler meu livro, porque às vezes o tempo que a gente está ali pedindo na internet, a gente pode ler um livro, a gente pode passar um tempo de qualidade com uma pessoa que a gente ama. E eu acho que a gente se distrai muito. Eu tenho agonia, às vezes eu saio para jantar assim com as pessoas, as pessoas ficam no celular, elas não estão ali olhando no seu olho, conversando com você, trocando com você, porque a gente fica refém. Né? Eu, claro, eu uso muito celular, rede social para trabalho e tal, mas a gente tem que encontrar esses momentos de conexão, porque a gente está conectado à internet, mas desconectado entre nós. E minha filha é a mesma coisa, tem o horário para usar celular. Chega, agora a gente vai fazer coisas juntas, a gente vai sair, a gente vai para a natureza, a gente vai fazer uma coisa juntas em família, porque senão fica cada um mudando é a casa no seu celular. É. Ela com 18 aninho. Doida, o oh, TikTok aqui ó. Você acredita que ela tem TikTok, mas para ver as coisas dela, ela não posta nada. Ela é bem assim, profile. A, é. Ela e as amigas são muito rolê de para liberdade, <laughs> de assistir dorama e ver anime. Ele só aqueles rolê não, deles. E ela ao mesmo tempo e, e é, é um grupinho dela, da que foi da escola, assim que é assim. E ela quer estudar matemática, né? E ela está se preparando para ver se ela consegue uma bolsa atleta nos Estados Unidos. Por isso não, que ela é atleta nossa. também, para ver se ela consegue uma bolsa para estudar matemática. Então ela está nesse processo de, de tentar. E eu falei, matemática, que legal, filha, você vai sofrer menos do que eu. Porque na minha área, mesmo eu sendo especialista, todo mundo quer me ensinar. Na matemática, dois dois, dois são quatro, meu. Ninguém vai encheu. E saca. acabou, <laughs> nossa, verdade. E, aí, e tem uma outra amiga dela que tá fazendo matemática também, e eu achei muito legal. Claro, ela sai com as amigas, vai rodízio japonês, jogar fliperama. Ela curte fliperama ela que da hora. Ela vai com as amigas jogar fliperama. Ela tem uma outra vibe, assim, não é uma vibe baladeira. Eu gostei a vibe dela é Essa vibe, vibe... É andando é era, eu era vibe baladeira, ela não, ela gosta. E como mãe é importante isso, porque às vezes a gente quer doutrinar nossos filhos, né? E para mim foi um exercício de tipo, ela gosta disso, ela não é uma extensão minha, ela é um outro indivíduo. Isso é maluquice. E né? às vezes ela vinha pra mim, ah, essa música aqui, minha vontade é era falar: ah, credo, você tá ouvindo isso. E aí você morde a língua: ah, que legal, quem que é esse artista aí? Mostra aí pra mim. <laughs> então você tem que também ter esse exercício de que ela é a Tulane. Ela não é a Jamila, ela gosta dos rolês dela, ela gosta de jogar fliperama, ir na liberdade, usar peruca, comer, Mas teve cal, um lance e tal. teve negócio da Tulane quando ela virou pra você e falou assim: você fala, ai, filha, que tênis bonito esse. Ela falou: não gosta, eu gosto daquele lá. Aquilo que você achou horrível. Ai, ah, vários. Aí você fica. Hum... Ah, gostou? Eu lembro uma vez que ela falou assim pra mim quando ela era mais nova, porque ela. Não, imagina, eu, eu sou uma pessoa de personagem muito forte. Então, às vezes, o filho tem que se distanciar da gente. E aí um dia ela chegou pra mim, sabe, uns 14, 15 anos. Não gosto de filosofia. Nossa! <laughs> ela quis causar com a mãe foi, dela. Esse aí dia. Ela... Ah, eu olhei e falei, Mano, é. ela ficou em casa, tipo assim, O que, que hoje eu falo pra provocar essa mulher? Djamila é. vai sofrer". <laughs> aí <da minha vida, risos> ela. Ah, é, tá tudo bem, cada um gosta do que quer. Aí depois ela havia pedir uma coisa pra mim. Ah, Você quer tal coisa? Porque é a filosofia que paga as contas dessa casa. Ah, <laughs> aí. Ah, gente, eu não ia perder essa oportunidade. Né? Mas depois ela voltou a gostar de filosofia, no ensino médio, de filosofia era o que ela mais gostava, mas acho que era um momento que ela precisava divorciar ali para descobrir quem ela era. E eu acho que como mãe a gente precisa fazer esse exercício, né? Porque senão a gente molda o filho para ser o que a gente quer. É de, é fácil? Não. Não é. Porque você olha, você fica, tem uma época que ela fala, ah, eu acho que eu sou ateia". <laughs> Aí eu falei, "É". Toda Todo, adolescente mundo nessa, passa por isso. todo mundo nessa casa aqui é do candomblé, né? Inclusive, a gente tá aqui vivo hoje, né? Porque é muita proteção dos orixás, mas vai ser o que você quiser. <laughs> Aí hoje ela vai lá cuidar dos orixás comigo. Então, eu acho que tem essa coisa. Eu, mas, eu deixei. Por dentro, ela fica... Até... Que audácia! <laughs> Mano, tipo... Hoje aconteceu uma coisa muito legal lá em casa. É. A Cris, ela trabalha na minha casa e trabalha com o Igão também. Ela né? cuida um da um anjo gente. na nossa vida. Meu e Deus. aí a gente estava sentado lá na minha casa fazendo vários... Tipo, esperando e vendo a bagunça da obra. E eu sentado com ela, assim, conversando. A gente conversa... Às vezes a gente conversa muito profundo, sabe? Eu e ela, eu amo conversar com ela. Que ela, a gente já trabalha junto há quase cinco anos. Ela começou a trabalhar agora com o Igão. Falando do Igão, gente boa e tal. E ela falando assim... Cara... É incrível o que, que eu aprendi com vocês dois referente a como eu me portar com mãe com a minha filha. Aí eu falei: "Por que, Cris?" Ela falou assim: "Cara, eu fui vendo vocês é, o, o comportamento que vocês querem que a mãe de vocês estejam, tenham com vocês e eu vendo a atitude da mãe de vocês um pouco se passando igual vocês se falam. E eu comecei a medir isso, eu falei, nossa, eu tô vendo uma mãe em ação com o um filho, e o filho falando disso, e eu tô tentando entender. E ela falou, eu começo a aplicar isso com a filha dela. Ai, que lindo. Ela falou, cara, eu tô vendo as suas reclamações, eu tô vendo as suas frustrações, e o que você tá se queixando da sua mãe, são coisas boas, que se sua mãe entendesse, o relacionamento de vocês ia melhorar. Então, enquanto você, esse diálogo seu com ela ainda tá meio assim, por causa da distância, essas coisas ainda, ainda eu tô construindo para se ajeitar, é, eu já tô aplicando com a minha filha. Que Sim. às vezes, mano, eu, ela é de igreja também, eu, eu queria que a minha filha fosse assim, se não fosse ela assim. E eu tô vendo aqui, a, vocês funcionam tudo bem, a casa de vocês aqui, vocês são os carinha da hora, e vocês passando que. É, vocês me mostrando e conversando o que rolam com a mãe de vocês. Eu, sendo mãe, eu acabo falando, Ei, porra, eu tô fazendo a mesma coisa com com a minha filha eu tenho que dar mais espaço para ela acabou de fazer 18 não, anos esse é o melhor reconhecimento aí né? eu fiquei assim <laughs> as é nossa e as nossas reclamações para deixar ninguém. claro né nem nada de não de birra nossa é só tipo a assim, sua oh, mãe para de cuidar toda hora de Deus vocês estão inspirando outras mães isso é muito bonito é, né? tipo, a, a, a falar não calma mano nem tudo tem que ser do seu jeito nem tudo é. tem que ser do seu jeito ou às vezes não é só o seu Jeito que é o 100% certo. Entende, eu sou um ser humaninho de outros. Sabe o que eu falei pra minha mãe outro dia aqui. pelo telefone? Me senti o cara mais foda do mundo. O okay. quê? Eu falei: sim, ô Patrícia. <laughs> eu tô mais perto dos 30% do que dos 20, tá? <laughs> Não tem mais moleque no bagulho. Ela falou assim. Cala a boca. <laughs> mas ela entendeu. Mas é, mas é. é. Mamãe, mamãe é preciosa. A gente tem que sempre saber, mano. Lidar. Lidar, é. conversar com elas e amar. De todas as formas. Mamães, nós amamos vocês. Caramba, que ah, isso foi bonito, hein? É, foi de coração, isso, a minha gente. mãe. Te arrasaram. Antes da gente encerrar, que a gente ficou num papo. Lidar. O papo sério e agora deu uma baratinadinha. Eu só queria falar uma parada que você acabou falando sobre a filosofia, e eu senti isso na minha escola também. Que era sobre, tipo, filosofia, sociologia. A gente cagava, mano. Cagava. Tipo hum. assim, ah, filosofia, nós. Tá, sociologia. Sou... Tá, educação Filoso... física. Tá, mas, tipo assim, eu entendo o papel da filosofia da sociologia hoje, mas. Eu queria dizer que, tipo assim, eu fui um aluno não tão legal assim com, a, com essas matérias, porque. Por que a gente faz isso? Na por que não, não explicam a. Eu só vou contar o meu lá. Na escola é muito assim, mas quando eu fiz faculdade de pedagogia, as minhas principais matérias eram filosofia e psicologia. Que legal. A professora Rita e a de psicologia eu esqueci, mas ela ia me matar. Mas sabe por que isso? Porque no período militar, da ditadura militar. Que ele, tirou a importância. Eles tiraram a filosofia e sociologia da grade. E a gente ficou esse tempo todo aí, botaram educação moral e cívica. Uma coisa toda. E aí, a filosofia e a sociologia só voltam no primeiro governo Lula. E aí, quando voltam? E aí é recente. E aí a gente passou todo esse tempo, porque de fato é muito mais fácil você ter uma população que não pensa criticamente, é mais fácil ser dominada. Então, isso foi retirado e só foi voltar décadas depois. E aí criou todo esse estigma em cima né, dessas disciplinas. E que aí os professores têm que se esforçar para mostrar a importância disso. Até contar esse histórico. Tiraram da grade porque não queriam que vocês tivessem pensamento crítico. Tiraram da grade porque, para a classe dominante, eles querem criar mão de obra. Eles querem criar pessoas que vão ter oportunidade de pensar e tudo mais. É quando você começa a falar, isso, seus alunos ficam, ah, é, falou, essa, você sabia que tinha, que tiraram e por isso, por isso. Aí, eles começam, porque é muito mais fácil de dominar aquelas pessoas que não. Tem, é, não, não se oferecem a né, oportunidade de pensar criticamente. Por isso que eu falei, mano, brabo, vamos pensar criticamente. E eu acho que com o tempo, talvez, né, agora, essa geração que já pegou, sei lá, a geração da minha filha, que já tem, já está dado, talvez eles vejam de uma outra maneira. Mas de fato isso aconteceu. E para mim foi um desafio. Ah, por que, que eu vou estudar filosofia? Para que, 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 que isso serve? Eu já, uhum. eu, eu já aconteceu isso dentro da sala de aula, porque aí, pô, pelo menos na escola onde eu estudei, era assim, 50 minutos cada aula. Aí a gente saía, sei lá, de uma aula que é vista como mais importante, tipo, uma matemática, uma história, não sei o quê. Aí a próxima professora era de filosofia. Aí eu lembro até hoje a professora fazendo assim, é, tipo, acabou a aula importante, agora vocês vão ter isso aí. É. Ah. Eu fui essa professora, mas eu, não, eu, mas eu me recusei. <laughs> Falei, não, gente, eu preciso fazer alguma coisa. Aí veio Racionais. Isso você foi. E aí foi veio eu trazer debate. Cirúrgico. Vamos discutir temas. É, que estão tá acontecendo agora. Vamos dividir turno Esse grupo vai falar disso. grupo porque é isso? Filosofia é a história da filosofia? É. Tem que estudar a história da filosofia. Mas é, fundamentalmente, também um exercício crítico. Então a gente pode também ensinar a filosofia Mas de outra forma. Mas você falou pra mim uma parada que eu lembro, agora bugou a minha cabeça. Porque nas aulas de filosofia era muito Sócrates, Platão. Era só... era só a história da filosofia. É, entendeu? Então aí você veio falar que não tem outras paradas e eu fiquei pensando, nossa, eu não estudei com porra nenhuma também. Eu é só fiquei naquilo. É, depois eu tive que dar só os autores todos, mas é isso. É, é, tem a história da filosofia que a gente tem que aprender, que são os filósofos e tudo mais. Claro que a gente inclusive pode criticar essa história da maneira como ela é contada, europeia e tal, e trazer outras figuras, mas também trazer os filósofos da rua, os pensadores da rua, porque a academia, o que, que é a questão? Ai, tem que estudar os canes e tal. E às vezes não está dialogando com os saberes que vem da rua, da vida, da, dos movimentos sociais. Eu, como venho de movimento social, eu aprendi mais sobre essas questões aqui de raciais, de gênero, nos movimentos sociais do que na academia. Porque eu tive a oportunidade de trabalhar em organizações, de, oportunidade de conviver com ativistas, de ter acesso a leituras que a universidade não me deu. Então, acho que também olhar também, o que é sabedoria. Às vezes a gente acha que o conhecimento é só o que é dado na universidade. A minha avó... Materna, dona Antônia, ela era analfabeta. Mas ninguém passava a perna nela no troco. A minha Sim, avó fazia multiplicar a comida, ela tinha sete filhos. A minha avó sabia, tinha ali a sabedoria de pegar, fazer uma massa de pão que dava para semana inteira. Então a gente também. é oratória, quando fala todo mundo. Exatamente. Minha avó era benzedeira. O dia que ela atendia, fazia filas. E eu acho que a gente, a academia, muitas vezes, claro que tem. É, professores que hoje tem uma outra visão acaba negligenciando também essas outras formas de conhecimento então eu admiro é o conhecimento da academia mas é o, é, é o conhecimento da vida é o conhecimento que vem dos movimentos sociais que eu venho dos movimentos sociais é o conhecimento Portanto. que vem de observar a minha família minha mãe que quando tinha que quatro filhos, tinha que se equilibrar, diferentes idades, levar um para uma escola, outro para outra, e fazer a comida e tal, e os filhos arrumado Isso é de uma sabedoria que essas mulheres têm e que às vezes a gente não olha, porque a gente está tão acostumado e a gente despreza, e essa sabedoria do cuidado. O quanto que o cuidado é menosprezado na nossa sociedade, mas a sociedade só funciona com o cuidado. Pro meu pai ia trabalhar, tinha minha mãe cuidando da gente lavando, passando e cozinhando. O meu pai me incentivou a estudar, eu conto isso no cartas para minha avó, que é o meu livro mais recente. Mas quem que cozinhou a minha comida, lavou a minha roupa, penteou meu cabelo? E a gente não olha para isso. Então a gente também tem que começar a valorizar esse conhecimento que vem da rua, da vida, da militância, do ativismo, da natureza, né? Eu faço com Guifu e aí tenho Foda! É, adoro, só surpreendendo gente. aqui, cara, é uma surpresa. Preciso voltar chifu. vou voltar, tá? Você é, tem... faz aí... na mesma academia do Kung Fu Panda? O mestre é, dele é chifu também. E você viu com Kung Fu Panda? Você tem <laughs> o Tigre, você tem o Louva a Deus. Você viu? Tem eu... o Tigre, Louva a Deus. Então, eu faço Kung Fu, a louva a Deus. É um tipo de Kung Fu, há vários tipos de Kung Fu. Por isso, a repre... ali a representação dos tipos de Kung Fu. Ninguém nunca me falou isso! Eu faço louva a Deus. Por isso Sério? que é o é um tipo de Kung Fu, uma modalidade de Kung Fu. Tem a do panda, não? O panda só chegou com a do filme. É, Tem, o um tigre, é, tem a serpente, enfim. Eu preciso voltar oh, para Kung Fu, o Mas quando você vai fazer o Tai Chi Chuan, que é uma. Todo mundo acha que é, ah, é coisa do velhinho, eles estão lá fazendo. Não, eles estão representando os animais. É observar. A pessoa que criou o Kung Fu, Lovadeus, eu teve que observar o Lovadeus. Quando se aprende observando a natureza. Quando se aprende que o dia a maré tá cheia, um dia ela não tá, um dia o mar tá bravo, um dia não tá, que as coisas passam, um dia tem uma tempestade, outro dia tem o um sol. Você aprende muito na natureza, né? Eu acho o que a tempo, gente O tempo tudo, né? Um Foi tempo, assim que com tudo, tudo. Às vezes, sei lá, eu vou passear de barco com uns caras que sabem tudo, ó, volta agora que a maré vai encher, o cara sabe, o cara sabe. <laughs> duvida. Por duvida? que ele sabe? Então, e a gente às vezes menospreza esse tipo de conhecimento. Então, eu acho que a gente tem que se é, é, a gente tem que juntar tudo isso. A academia é importante, a gente tem que ter o direito a estudar sim, mas também é importante todas as outras formas. Eu só sou quem eu sou por conta de tudo isso da menina adolescente que andou de espinheireta quando viu a primeira vez um. homem na estrada. Um homem na estrada. Né? E quanto que isso me fortaleceu tanto quanto estudar às vezes as teóricas que eu estudei, né? Maravilhoso, maravilhoso. Eu queria que cada vez mais isso fosse colocado no dedo das escolas, que a gente pudesse levar as coisas atuais para dentro assim, as discussões, porque às vezes vai pegar mais a molecada, né? Às vezes a molecada tá tanto numa num debate do Twitter, numa thread Mano, às vezes, dentro daquela thread, dá pra você dar uma aula foda. Eu não quero ensinar assim, é professor eu nenhum, meus alunos. Pelo, gente, pelo amor gente não de Deus. Não aprenda pô, no Twitter, não tô vamos ler o livro, vamos conversar. Porque às vezes o Twitter também tá lá esvaziando coisas. É, o, um Twitter coisa. não, o, Twitter, <laughs> o, o Twitter não. <laughs> o Twitter <laughs> não. O Twitter evita. O Twitter evita, se <laughs> Twitter puder. eu puder. nem no Twitter Por favor. Mesmo. Twitter não. Jamila, <laughs> você gostou de conversar com a gente? Cara, eu adorei. Ficaria mais horas aqui. Mas você adorei. pode voltar não, quando você quiser. vocês são muito legais muito feliz são caras realmente que merecem o lugar que estão ocupando e vocês estão de fato incentivando inspirando e mostrando outras possibilidades de existência para esses jovens eu acho isso, isso muito bonito de vocês serem referência adorei ah, isso. obrigado uhum. toma isso que papo maravilhoso para começar bom, a nossa semana é. e mulherada bora dirigir bora é. <laughs> bora bora dirigir elas no volante sempre QR code na tela aí tá bom você vai conhecer mais sobre essa campanha maravilhosa que a Ela tá de frente, tá tomando conta junto com a Chevrolet. Chevrolet, obrigado por estar sempre com a gente. É nóis, tá viu? bom? Ó. Sim. Chevrolet. Tamo junto. Ô, Mítico, ah. semana que vem tem Bruno Mars no detalhe. A Pati falou tanto do Bruno Mars que o meu fenormônio piscou pra ele. Vamos! Vamos? Vamos. Então tá, ó. Um beijo. Segue. A e todas as redes sociais tá aí na descrição. Se você puder, conheça o livro, compre, leia. Eu já vou fazer agora, vou pegar, comprar é tudo, que sei, ela só falou, ó, colorismo já me já me pegou, já quero ler esse. O dos do, do, de cárcere também que eu ouvi você falar. Carceramento em massa. Carceramento em massa que é um papo também que eu depois eu quero trazer à tona aqui também. E é isso. Deixa o like, se inscreve no canal. Tamo junto, né, Mítico Jovem. Segunda-feira. Tamo junto, galera. Segunda-feira boa. Conversa boa. Conversa boa, <laughs> delícia. Deixa é o like aí, se inscreve até amanhã. Hoje saiu quebrado FC. Exatamente. Amanhã tem Rango Brabo meio dia. Não seja doido e não vai perder isso aí. Exatamente. Dignidade já. É nóis. Bom. Curtiu, Ana! Vocês são ótimos, gente. Eu quero vir toda semana, cara. <laughs>